tocando a musiquinha aí ou não? Como que é? Tá assim, né? Aí, ó. Fala, Diegão. E aí? Bora ou não? Pô, você tá meio assustado hoje, né? Eu tô um pouco. Vai. Tô um pouco apreensivo aí, meio com medo. Eu falei, ó, Diegão, hoje não vai dar pra zoar muito não, hein, velho? Que... Não. Não, depois, ó, que os caras sentar aqui, eu vou contar uma sua, lembra? Você não vai lembrar, né? Quando foi pra inaugurar aqui, ó, você falou um negócio lá, cara. Ixi, hoje... Maria, olha lá. Não, hoje, cara... hoje eu quero ver como que você vai fazer isso. Ai, tá indo aí, Marcelo? Tá tudo ok? Tranquilo. Galera, mais uma noite, DeepCast, episódio número 14. 14 já, é. 14. É isso aí. Não, quando começou, eu tava no estúdio no 8, né? A gente começou no 1, na verdade, né? Começamos no 1, daí depois a gente veio pro 2, e assim foi, né, mano? Show. Não, cara, ó, você vai devagar, é que eu falei lá, hein, velho? No começo aí e tal. Não. Os caras, não, até mandaram pra mim, falou assim, o Pipira. A abertura lá, o Diego fez, o Diego falou um negócio lá que eu acho que você tem que falar. Eu falei, cara, como vai falar? Você vai querer fazer isso com os caras? Vai? Não vou fazer nada. Vai, os caras tá nervoso ali fora ali já. O cara vai falar, o quê? Ele falou isso? É, ó, só não bate na mesa, porque a mesa, ela tomba meio pra lá, ó. Cabeça de um aqui já pra desmaiar aqui. Não, sai na mão, velho. Ah, é, só dá, assim, né? Dá um soco e corre, velho. Mas deixa a porta aberta, porque se pega. Rapaz. Briga de escola, né? Lembra? Briguinha de escola. Era assim, né? Dava um soco e você corre. Vai lá, tira. Vamos começar, mano? Bora, então vamos falar dos patrocinadores. Patrocinadores aí. Casa das Bebidas, galera. Obrigado mais uma vez aí, né, com a gente, sempre oferecendo o melhor aí. Então você quer fazer um churrasquinho, Casa das Bebidas. Lá no nosso Instagram tem endereço de todos, não só deles, tá? Como todos que vão passar por aqui hoje, os patrocinadores. É, tá todo mundo lá com endereço, telefone, só ligar lá. Beleza, galera? Vamos lá. Adorando Cosméticos. O pessoal tá com produtos novos que chegou. Verdade. Tá legal, hein? Tá bacana. Ó, site www.adorana.com.br. Loja 1 e 2 em Santa Bárbara do Oeste. Olha aí, que legal, hein? Tumã. Galera, se você quer bonezinho, camiseta, ó, qualidade é Tumã. Bonezinho novo tá vindo aí. É, eu vi lá que a Tumã postou, hein? Tá vindo bonezinho. Show de bola, hein? Opa. Show de bola. Isso aí, Tumã. Então, se você não tem a sua marca ainda, ó, pode comprar lá. Tumãoficial.com.br. Isso aí, top. Canecas. Aqui, ó. Esse aí, ó. Será que os caras vão jogar? Ó, pra vocês ganhar, vocês vão ter que jogar um jogo com a gente aqui, viu? Não vai ser fácil, não, viu? É, penso que. E o jogo. Não é. Tá achando, eu acho que é muito mais fácil do que levantar um supino, não é? Eu acho que é, viu? Faz sim. Padaria Dona Vitória. É isso aí. Todas as segunda-feira os caras estão com a gente. Graças a Deus, né? Então, eles têm agora um lanchinho de costela. Sim, top. A gente já provou, né, nego? Graças a Fala Deus. Aí. Nossa Senhora. Não, os caras têm um lanchinho de costela, vocês não fazem ideia, velho. Top. Costela padaria e Dona pernil, Vitória. Né? É. Costela e pernil. Costela e pernil. É isso aí. Padaria Dona Vitória sempre com a gente aí também. Patrocínio top. Vamos lá. Dado Tintas. Dadão, obrigado mais uma vez de ter entrado. Entrou esse mês, tá começando hoje de novo aí com a gente. Continuando, né? Vou falar Dado a verdade. Obrigado, Dado. Obrigado mesmo, então, cara. Então, se você e outra, tá rolando a promoção ainda. Lembra da promoção? Se você chegar lá e falar... Em qualquer loja, né? Qualquer loja. Seja Americana, Santa Bárbara e Nova Odessa. Dado chega lá e falar... DeepCast, em qualquer loja da Dado... Ganha uma pincelada. Oh. Ganha uma pincelada do Dado. Olha aí, Dado. Não, imagina, você vai ganhar um desconto e vai ganhar um brinde. Aí você fica ligeiro, então. Dado Car, tudo, né? Dado Car, na Thunder, chassi de kart. Fica só chegar. Cara é forte. Vamos lá. Fissura. Fissura Eventos. Todos os finais de semana aqui na nossa região, Americana ou Santa Bárbara, o pessoal do Fissura Eventos. Cada festa tem um tema, é bem isso bacana. Aí. Eu fui esse dia atrás aí, ó, tava top, hein, Diego? Sensacional, né? Top. Os meninos é bom. Em breve os caras vão vir aqui também com a gente bater um papinho. Tá vindo, né? Tá pra vir já. É isso aí. Só iPhones. iPhones lacrados do 11 ao 14. Isso aí. Só iPhone.
Eu vou tirar já a blusa aí, porque tá dando calor. Ixi. E passar aí na mão a blusa atrapalha. Eu acho que ele tá ficando nervoso, viu? A blusa atrapalha. Não. É. Entendeu? Ah, entendi. Ó, oh, não, tira. Não, é. Depois vai falar pro cara também tirar a blusa, aí você vai ver. Não. É, não. Aí é problema. O que mais tem aí? Colins Ferramentas. Olha, tudo... Super descontão. É Marcelão, Cláudio, obrigado mais uma vez. Tamo juntasso. Vamos que vamos. Que mais tem aí, hein? Tem. Opa! Aí, esse aí, patrocínio novo, que tá patrocinando essa live, inclusive, né? Cara, Léo, muito obrigado aí de você dar essa força pra gente. E outra, galera, hoje vai ter sorteio. Hoje, assim, né? Durante a semana, a gente, quem mandar aí, a gente vai ver pra mandar um joia nos comentários pra já tá participando. Vai ganhar. Esse é o kit aqui, ó, que ele montou pra gente, ó. É um Mais Energia da ProDark. É um termoflame. Não sei o que que é, tá, galera? Mas é isso aí. E vai ganhar um squeeze também. Então, se você quiser participar, concorrer a esse kit aqui, ó, da Maioral Suplementos, que preparou pra gente, só mandar um joinha aí nos comentários e vai participar e vai concorrer esse brinde aí. Maioral Show. Suplementos. É isso aí, os caras é atacado e varejo, hein? Preço top. É isso, acabou, tem mais. Next Propagandas, é, sua, né? É graças a Deus, chegou a hora. Vamos que vamos, precisou de comunicação visual, Next Propagandas. É isso. E se você quiser anunciar, ter seu logo aqui conosco, só chamar a gente lá, né, Picos? Com certeza, bora. É isso. Vamos anuncia chamar o pessoal? Aqui. Vamos chamar eles. Vamos chamar? Os nossos convidados de hoje, Diegão, é de peso. Peso, e pesado. E bota peso nisso, hein? Bota hoje peso. Hoje sem muita brincadeirinha. Eu falo um nome e você fala outro. Vai? Vamos lá? Com vocês, Roberto Fronza e Carlos Trali. Marcelão, vê se o comentários aí do YouTube tá liberado, que pra mim aqui não tá. O pessoal vai mandar pergunta. Rapaziada, sejam muito bem-vindos. Fiquem à vontade, fiquem tranquilo. Fiquem à vontade. Tamo aí. E aí, Betão, tá meio nervoso? Tá aparecendo? Não, tá meio... Tranquilo, tranquilo. Betão, puxa um pouquinho mais o microfone pra vocês. Isso. Aí. Fala, tenta falar um pouquinho mais próximo, sempre uns quatro dedinhos aqui aí, pra pegar a voz pra sair legal. É isso. Ó, eu vou começar, Diegão, já falando aqui o seguinte, Maria. Ó. Quando nós fomos fazer um vídeo para inaugurar aqui o estúdio, tem até no Instagram lá, o Diegão falou assim, eu falei, ó, Diegão, agora, porque a gente tava fazendo live no Instagram, né? Sim, sim. Cada um tava na sua casa e agora nós estamos aqui. Aí eu falei, Diegão, agora, ó, agora vai ser aqui pertinho, trocando ideia. Ele falou, verdade, vai dar até pra dar tapa na cara do convidado, né? Não, vá fazer isso, não, mas vai que ele mereça. Não, aí, vai, não, dá tapa não, aí agora. Não. Os caras aqui é não, parceiro, velho. Dá tapa aí agora. Os caras é parceiro. Eu vou ficar lá fora e você bate aqui, e ó. E tranca a porta que a chave tá lá. É, e tranca a porta, fala aí, ó, vai. É igual o desenho do Tom e Jerry, né? O cachorro entrava lá, o gato entrava dentro da casinha, o chicote estralava lá. Não, cara, mas imagina, mano. Brincadeira, gente, obrigado mesmo aí de vocês terem vindo. A gente agradece o convite aí. Oh, imagina, cara, é um prazerzaço ter vocês aí com a gente aí, né, Picos? E galera, espero que vocês estejam curtindo. Quem não tá no nosso, seguindo o nosso Instagram, por favor, comece a seguir. Nosso, né, canal. Nosso canal também, se você só tá vendo esse vídeo. Mano, começa a assistir, dá uma moral pra galera com aqui. Com certeza, você já tá suando, é de medo, nervoso. Não, agora vai passar, que é? Agora vai passar, porque eu tava com medo, vai arrumar treta com os caras desse aqui, velho. O que falou que daqui é dar tapa não, na cabeça. Ó, eu falei eterno, pra você, ó, não véio. Vai arrumar confusão não, aqui. Não, não. Vamos lá, velho. Rapaziada, e aí? Tudo em cima, né, Pedro? Não precisa nem falar isso, tá tudo em cima, né? Porque olha só. Não, pô, os caras é monstro mesmo, hein, velho. Tamo aí, é muito tempo, né? Bastante tempo, Betão, que você já tá no... Na realidade, eu iniciei na musculação em 87. 87? 87. Tinha meus 14 para 15 anos. E aí, apaixonei, né? Na realidade, eu venho... Sempre pratiquei esporte, né? Eu venho, na realidade, eu fiz atletismo. Ah, é? É. Que legal, hein? Eu era salto em distância e salto em altura.
Caramba! Eu gostava muito disso aí. Aí depois eu... Salto em vara, não? Não, não é não. Minha pegada. Não, não. Só uma dor, não sei, né? Não. Porque esses caras do atleta têm esses lances, né? Mas cara... assim, e era bem legal, ó, porque na onde eu morava, na realidade, eu nessa época eu estava morando em Mogi. Que legal. Aí eu fui para lá, já me apaixonei, já gostava muito de esporte. E daí para lá, atletismo, depois sempre gostei da musculação. Eu era pequenininho, tinha barra de ferro em casa. E ficava treinando. Ficava treinando, cara. Caramba, velho. Doido. Eu já sabia o que eu queria. Caramba, que legal. Eu sabia o que eu queria. E aí você partiu para esse lado aí do fisiculturismo mesmo. Na realidade, quando eu comecei a treinar... Estão pedindo para você falar um pouquinho mais próximo aqui. Mais ó. Próximo. É, pode... Com a cadeira então, deixa mais... eu puxar aqui então. Isso, dá uma alinhada. Quando eu comecei com a musculação, eu tinha meus 14 anos e eu pesava 49 quilos. Caramba! Eu era muito franzinho. Hoje você pesa quanto? 107. 107. É, já cheguei a pesar mais, mas hoje aí 107. Mas aí, nessa época aí, eu comecei a treinar porque um médico me indicou, para você ver, naquela época era muito difícil o médico falar sobre a musculação, hoje é muito mais fácil. Tanto que antigamente a academia se podia fazer só 3 vezes por semana. Você não Sim, podia verdade. Todo dia. Tinha mais essa também. Que atrapalha o desenvolvimento, aquelas coisas. Cheio de mito. E para mim treinar, eu tive que levar meu pai e minha mãe para assinar um termo também. Cara, eu tive que fazer isso também lá atrás. Caramba! De menor, você não podia chegar na academia, vou treinar, fazer matrícula. Não, não. Não tem dessa. Não existe isso, né? Então, essa época era meio complicado. Eu até ia trazer o meu carnê, eu esqueci, eu tenho esse carnê dessa academia. Verdade. Tenho guardado. Recordação. Recordação de 87. Vou pôr num quadro, pô. É, eu tenho guardado. Tem que pôr num quadrinho isso aí. E aí eu comecei, né, cara? Eu comecei, me apaixonei e sempre fui um cara que eu sempre busquei conhecimento. Legal. Então eu sempre fui um cara que quando eu chegava na academia, depois de um tempo que a turma começou, que eu começou a me perceber que eu estava desenvolvendo, as pessoas queriam saber o que eu estava fazendo. Pô, mas você treina como? O que você está fazendo? Por que você está assim? Então, eu já tinha uma predisposição para isso. Aí, nessa época, você já estava com quantos anos? Uns 17. Mas aí você já estava ficando crescendo? Já. Aí, mas tinha uns anabolizantes já. Juntos? Não. Nessa época, não. Nessa época, não. Não. Nessa, não. Não tinha essa informação. Ah, é? Não, e também não é que nem hoje, né? Hoje é muito mais fácil acesso. Sim. Aquela época, imagina, para você... A gente nem falava disso. Verdade. Não se falava disso naquela época. Você tá com quantos anos hoje? Desculpa a pergunta. 51. 51. Eu tenho 38. Na época a gente começou a treinar, eu tava 51. Bem mais gordão. Aí eu com um amigo meu, né? Foi na loja de suplemento e tal, né? Falou, não, e nós sabia que o cara vendia, sabe? E aí, tipo, moleque, velho, como que o cara vai, né, meu? Vai entregar um negócio desse pra nós, né, velho? Cara, jamais, né, meu? Aí ele falou, o que vocês estão procurando, molecada? E tinha gente, não, a gente tá dando uma olhada, e tinha gente na loja. Aí o pessoal foi embora, só ficou nós e o dono lá. Aí ele falou, cara, então, nós queremos um negocinho. Não, eu não tenho, não. Não, mas eu sei, não, né? Aí ele, o que vocês querem, cara? Ele falou, não, daí o amigo meu já sabia que ele tava procurando pra crescer. Ele falou, eu quero uma Deca na época, aí não sei o que e tal. Foi falando uns nomes lá, ele falou assim... Vou ajeitar. Ele falou, tem um pra você que seca, cara. Maravilhoso. Não sei. Até parece, não, né? Não é bem assim. Não, não, não. Então, né? Aí, né? Mas nós não sabíamos na época, né, velho? Tá, né? Vamos tomar isso aí. Mas, rapaz, cara, eu dei uma secada na época, tudo e tal, velho. Mas, mano, que coisa, né, velho? E não tinha mesmo, né, que você falou. Não, não tinha. E assim, aí eu treinava numa academia que ela fechou. E quando eu fui pra uma outra academia, que eu cheguei nessa academia... E a turma já me conhecia, de falar do meu nome já naquela época. Caramba, velho. Até antes de eu abrir a minha academia, o que acontecia? Quando eu ia chegar para treinar, tava todo mundo me esperando. A academia parava para ver eu treinar. Pô, o que esse cara tá fazendo? É, era assim. Aí, antigamente, tinha uma profissão que não existe mais, que chama instrutor de musculação. É o cara que crescia na academia, sabia tudo e ele dava aula. Hoje não pode mais, mas antigamente tinha, tinha essa profissão. Você até tinha carteira assinada, tinha um monte de coisa nessa época aí.
Não precisava ser formado, no caso, então. Aí o dono me chamou e falou assim, cara, todo mundo quer seu treino, você não quer vir aqui trabalhar para mim? Você vai trabalhar de tal hora a tal hora? Aí eu falei, pô... Vambora! Aí eu comecei a trabalhar nessa academia, fiquei um ano e pouco, quase dois anos. Aí eu falei, bom, vou partir para abrir a minha academia. Isso, você já estava com quantos anos daí nessa época? Cara, eu ia fazer 19. Caramba, então você começou cedo já para abrir sua academia, então? Com 19 eu abri. Com 19? 19. Você estava pegando quanto? Aí eu já estava na casa aí de uns quase 80. Nossa. Caramba, velho, que legal. Tava forte pra caramba. Nessa, e para você ter uma ideia, quando eu abri minha primeira academia, é um pouco maior que isso aqui que você tá. Dá uns dois desse. Verdade. Era pequeno. E a academia era lotada. E, cara, e assim, naquela época não tinha tanta informação, né? Referência. Não tinha tanta informação igual hoje, né? Não, não. E como que você procurou fazer um treino onde as pessoas... Na realidade, como eu buscava muita informação... Mas você buscava informação aonde daí? Na banca de jornal. Pera só um pouquinho, Diego. Caramba. O que foi? Tá rolando aí? Antigamente existia algumas revistas que chamava Flex Magazine. Flex Magazine. Muscular Development, que são revistas importadas. E eu encomendava essas revistas. Então, essa revista demorava 4 meses para chegar cada uma. Caramba! É. Aí eu traduzia alguns artigos, ia ver o que os caras estavam treinando. Não tinha o YouTube, né? Não tinha o WhatsApp. Não tinha, né? Não tinha nada disso aí, né? Eu tinha tradutor. Eu tinha coleção de revista. Caramba, Betão, que legal, velho. Tinha coleção. Então, eu sempre fui um cara antenado nisso, até hoje, né? Gosto muito, sou apaixonado por isso, né? E fui atleta também, né? Já competi, já... E você competiu no... Você competiu como fisiculturismo mesmo? Fisiculturista. É, fisiculturista, né? Isso já em 92, 94, eu já competia. E você competiu tudo aqui no Brasil? Ou no você... Brasil, nunca competi fora. Nunca já fui para fora como atleta. Levar atleta, mas legal. Competi não, né? Tive essa experiência de ir num campeonato nos Estados Unidos, no Arnold Classic, em Ohio, com uma atleta minha, Roberta Gomes, que foi uma coisa muito assim ilusitada, porque ela estava grávida e não sabia. Caramba, verdade. Ela estava de 24 semanas... Ô, louco, que fato, hein? E o nenê, na realidade, ele estava na costela, porque você vê uma cabeça de atleta como que é. Ela estava tão focada que ela não percebeu que ela estava grávida. E ela era uma pessoa muito comunicativa. A única coisa que ela mudou é que ela ficou chata. E ela era extrovertida. Mas ninguém percebeu. Ela só percebeu na volta que a gente veio para o Brasil, porque a gente ficou uma semana em Ohio, lá estava, sei lá, -9, era muito frio, neve. Aí descobriu lá. Não, aí saímos de lá, ficamos uma semana em Miami, fomos conhecer Miami. Em Miami ela foi comer, porque ela tem muita coisa de amendoim, no que ela mordeu, ela quebrou o dente, e grávida, os dentes ficam mais fracos, aí ficou com a cara inchada para ajudar. Meu Deus, e ia participar ainda? É, não, ela já tinha competido. Ah, já tinha competido. Só que a linha da cintura dela estava um pouco larga. Ah. Então ela não classificou, porque eu falei, meu, o que aconteceu com a cintura dela? Não estava entendendo que a cintura dela não era daquele tamanho. Sim. Então ela largueceu a cintura. E os árbitros, eles veem isso, né? Nossa. Então eles conseguem observar isso aí. Aí, cara, beleza, não deu, não deu. Pô, vamos curtir. Vamos focar nessa cintura agora aí, né? E aí, no retorno, ela chegou com o começo de pneumonia. Caramba! É, nisso, ela foi numa médica que já cuidava dela. A médica olhou para ela, já observou que tinha alguma coisa. Falou, você vai fazer um ultrassom. Ela não entendeu nada. O cara fazendo ultrassom, falou assim, parabéns, está de 25 semanas. Meu Jesus, amor. Doideira. Ela foi em vários programas de televisão na época. Chamaram ela na Eliana, no Marcos Mignon. Verdade. É, ela foi uma coisa nacional aí, que rolou isso aí para todo canto. Meu Deus do céu, que então, coisa, hein? É, então eu tive essa vontade de quando eu abri a academia e depois começar a trabalhar com atleta. E hoje eu trabalho com menos atletas, mas eu já trabalhei com 25, assim, competindo. Bastante. Caramba. Mesmo. Caramba. Nossa, deve ser punk para dar conta de não, todo mundo. Não, é difícil, você precisa de tempo. Porque as pessoas mas hoje... dá para focar todos a mesma coisa? Fico nessa, na nessa... época eu conseguia. Hoje não dá mais pelo fato de eu ter academia nessa projeção que eu tenho hoje. Então, certo. Ela me consome de uma maneira.
E porque para você ter um atleta, você precisa de tempo para poder avaliar, para poder ver. Que nem o Carlão, que ele está comigo, é muito mais fácil. Eu estou com ele direto, pelo menos Sim. 3-4 vezes por semana, ele vem treinar comigo. Então, eu consigo observar ele, a gente treina junto. Entendi. Né? Então, é mais fácil. Agora, quando você tem um atleta longe, vê por foto, por vídeo, não é a mesma coisa. Não, né? Não, você tem um visual mais... Às vezes a luz engana, Sim. depende de onde filma, você sabe como que é isso, não é a mesma coisa que você olhar e ver, porque é muito detalhe, né? O fisiculturismo são detalhes. É. O pessoal justamente, ainda até às vezes a gente até comenta, né, Pico? Às vezes o pessoal fala, nossa, Diego, você está meio gordo hoje na filmagem, mas às vezes é a luz, mas é... Não, não é. Num... Eu percebi. Não? Ô, louco, velho! Cara, exatamente, eu tô achando que ali, ó. Olha lá, o nosso retorno ali, velho. Tá top, velho. Eu tô achando que eu tô fininho, cara. Ô, louco, Betão. Mas engana, né? Engana. Você foi querer ficar de lado não, ainda. Eu achei que era luz, velho. Eu falei, vamos trocar a luz semana que vem. Mas é que nem eu falo pra todo mundo, cara. Quando você faz algo, você tem que colocar o amor. A paixão. Sim, no que você gosta de fazer. Não, não é só o que você tem, não é só o dinheiro. É a paixão do que você tem para o negócio. O dinheiro é consequência, do trabalho. Do que você está fazendo. Do trabalho. Isso aí mesmo. E o fisiculturismo é algo assim que é apaixonante. Né? Pessoas que começam, elas vivem um lifestyle diferente. A cabeça ela muda muito. Porque um fisiculturista... A partir do momento que ele consegue controlar a sua vida na sua dieta, nada vai parar mais. Sim. Porque você sabe, o mais difícil é você comer. Você se conter, se controlar. Sim. E o fisiculturista, quando ele consegue isso, nada vai impedir ele na vida dele. É. O que ele quiser fazer, ele vai fazer. Não vai ter obstáculo. Obstáculo para ele não existe. O esporte é disciplina, né, cara? É muita disciplina. É disciplina. Tem que ter, né? Tem que ter muita, né? Na realidade, é a repetição, né? Quanto mais você repete o que você faz, a repetição vai deixar você bom em qualquer segmento. Tem uma frase que eu gosto de falar, que é a sua resistência é que vai determinar a sua distância. É o quanto você aguenta fazer. Sim. E por quanto tempo. Sim. A diferença está aí. É. Aqui está aqui, ó. Carlão, 11 anos comigo. Você é louco, cara. Pergunta para ele se foi fácil. Não é, né, Carlão? Nem um pouco. Não é, né? Nem um pouco. Mas é que ele falou que nem quando ele trabalhava, antes ele trabalhava com mais atletas, né? Certo. A maioria foi parando, indo para outro caminho. Mas acho que a quantidade de informação que tem hoje acaba atrapalhando a molecada que quer começar. Porque, assim, você passa um negócio para ele fazer. Ele, mas eu vi na internet que fulano faz assim, não assim. E ciclano faz assim, não assim. E isso aí, a galera acaba juntando tudo e acaba estragando, entendeu? Não segue nenhum nem outro. E tem aquela coisa também, né? Aí, numa dessa, o cara também não quer pagar, né? Porque ele tá vendo um gratuito ali na internet... Mas ele não sabe o que tem por detrás disso para o cara tá mostrando o básico, o cara não vai colocar também, porque senão o cara perde dinheiro ali também, né? É. Então tem tudo isso. O que eu mais vejo hoje é que nem eu tô com ele há 11 anos, né? Nunca pensei em sair, nem penso em sair. Porque assim, quando você entende que o fisiculturismo não é uma corrida de 100 metros, é uma maratona, né? Não é coisa rápida de se fazer. Sim. Você precisa respeitar o tempo, você precisa respeitar o corpo, sua genética. É, a galera não respeita. Então, eu vejo um atleta hoje passando por 3, 4, 5 coaches em um ano. Ah, não, mas eu não gostei de ter com ele 3 meses e não tive resultado. Mas que 3 meses, cara? Que base, entendeu? Que você quer ter você em nada. Você nem começou a fazer a dieta ainda, o planejamento do cara, para ele te conhecer. Eu sou formado em nutrição. Certo. Né? Então, o que você mais vê na galera é a dificuldade em comer certo. A galera não consegue comer certo. Isso aí é verdade. É tipo assim, você coloca lá uma refeição fácil, só que vai exigir trabalho da pessoa fazer, Sim. certo? Quer trocar por industrializado, por coisa pronta, porque tem preguiça de cozinhar, entendeu? Ah, porque não tem tempo, porque chega em casa, né, mas fica 2, 3 horas no celular. Pô, você cozinhar ali meia horinha, você cozinha, rapidão, você come, né, com qualidade, uma comida gostosa. Sim. Né? Mas a dificuldade da galera sempre foi e sempre vai ser a dieta. Eu, quando eu tava fazendo uma dieta aí, tinha conseguido perder uns 20 e poucos quilos aí. Aí, estavam falando desse negócio que você falou, de fazer uma comida saudável, tal. Fiz umas marmitas, tal, porque eu gosto de cozinhar, né, meu? Gordo já viu, eu gosto de comida, gosto de cozinhar. Então, não tem jeito.
Aí eu montei, cara, umas marmitinhas legal, fiz e tal. E aí fui fazendo essa questão aí. Horas pra comer. Só que daí depois, cara, com a correria de trampo, com isso, com aquilo, cara, você falou, não, o nego abandona, nego não, não, não segue, não consegue seguir. Mas se você cara, quando eu segui, falei, mentira, mano. Daqui a pouco, é que nem você falou lá fora. Ah, tem que comer em cima, daqui a pouco você tá cheio, mas tem que comer de novo, mano. Tem que comer. Disciplina. E, cara, eu... Mas claro, muito legal, claro, bacana isso aí. Quando a gente fala de atleta e pessoas comuns que querem só colocar um físico, é uma coisa. Sim. Você quer emagrecer, você quer chegar numa performance, você vai chegar. Até mesmo se você não fizer uma dieta 100%, você vai chegar. Sim. Mas quando a gente fala em atleta de alta performance, esse não pode ter erro. Não pode ter margem de erro. Porque essa margem de erro no palco, ele vai ficar vice-campeão, ele não vai ser o campeão. Porque o campeão é aquele que não é. Aí os detalhes. O que você treinou, o que você fez nesse período. Caramba. Isso vai contar em cima do palco. Nossa. Então, quem chega no palco é porque o cara ele já está no limite, no extremo. E para você chegar no extremo, não é para qualquer um. Caramba, é algo assim, é muito mental. Que nem quando eu vou trabalhar com atleta, na realidade, uma coisa que eu faço muito, né? Na realidade, eu não sou só um bodybuilder, um old school, né? Que é o construtor de corpo. O que eu mais gosto de fazer se chama transformar vidas. A pessoa que me procura, ela vai ser transformada na vida dela. Ela vai entender que, a partir daquele momento, ela nunca mais vai ser igual. Ela vai mudar os hábitos dela, ela vai mudar a cabeça dela, ela vai mudar tudo, e ela vai entender que ela vai conseguir, porque não existe ninguém que não consiga. Sim. Todo mundo é capaz. Agora vai depender de uma única pessoa. Da pessoa, de si próprio, né? Si próprio. E aí é onde eu entro. Que é onde eu entro no mental. Tem que entrar na cabeça da pessoa. Então eu faço isso também. Porque tem não que é ser um só, psicólogo não, aí também, não é, né, não é Betão? Só você ser um treinador. Sim, você ser um treinador, todo mundo é. Sim. Agora, você encontra, você, né, conseguir transformar vidas e essas pessoas entender o que elas querem. Sim. Porque eu já trabalhei com pessoas que às vezes ela só quis conhecer. E chegar lá no palco e falar, pô, não é isso que eu quero. Pô, maravilha, perfeito, é isso que eu quero. A pessoa tem que entender se é aquilo que ela quer também. Ah, não é o que sim, eu quero, sim. É o que ela quer. O que ela quer. Né? Eu estou ali para auxiliar, para ajudar. Sim. Mas aí a vontade é dela, não é minha. Sim. Eu estou ali, posso fazer tudo para ela ou para ele. Mas a vontade é da pessoa. Sim. Aí vai até onde ela quer chegar. Até onde ela quer chegar. É, que nem no seu caso, né, Carlão? Você começou, você já soube, eu já falei, não, eu... A única coisa que você pode fazer hoje era natação e musculação. Você entrou de cabeça, né? Eu sempre gostei de me desafiar. Sempre gostei. Não gosto de ficar parado, né? E sempre gostei. O fisiculturismo é o esporte que mais desafia. Caramba. Porque além da disciplina no treinamento, você precisa da disciplina na dieta. E a dieta, sim, é 24 horas no dia. Sim. Então você precisa da disciplina no descanso, no sono, na alimentação. Caramba. No treino, se você não alinhar tudo isso, você não vai bem. Já era. Não vai bem. Se, eu estou passando por um problema familiar, você tem que fazer. Porque assim, o gatilho de muitas pessoas, quando não estão bem, é comer. Certo? Para liberar a endorfina, para se sentir... Para ter um momento prazeroso. Para relaxar a mente, corpo. Não tem essa. Então é 24 horas, porque é o que ele falou. Se eu errar, o primeiro não vai errar. Sim. Entendeu? Então, eu tenho que ter a mente. Tá todo mundo na mesma linha de raciocínio para chegar lá em cima, né? O Carlão competiu o Arnold Classic Brasil faz quanto tempo? Vai fazer sete semanas. Sete semanas. E o Arnold é aquele do... Do Arnold Schwarzenegger. Ah, é dele que mesmo. Brasil, que é do Brasil. No Brasil, tem aqui. Caramba. E aí, o Carlão competiu com um cara que era os dois melhores do campeonato físico. De condicionamento, de definição, eram os dois melhores. De qualquer categoria, você fala assim, não, esses caras da 90 são os melhores. E os dois eram os melhores. É. E aí aquela coisa foi detalhe. Que o Carlão não ganhou. Caramba. Porque eu até brinquei com ele, porque o Carlão, ele nesse campeonato, ele entrou, mas ele não entrou no palco. Ele ficou meio tenso. Deu uma travada? Deu. E é difícil isso acontecer, entendeu? Isso acontece. Sim. Então, às vezes, o atleta também ele tem que ter essa energia no palco, porque é a energia que, às vezes, você chama mais atenção para você. Sim. E foi um detalhezinho. E esse atleta que ganhou dele foi campeão overall do campeonato, foi o melhor de todos.
Então, isso também, o Carlão sabe muito disso, serve de muita experiência. Sim, né? A experiência de você entender aquele momento e o que você fez e o que você pode fazer daqui para frente. Então, ele sabe disso aí. Então, com certeza, no próximo campeonato, ele já vai ser outra pessoa. Ah, não. Vai já ser. Vai mudar o que subir no palco. Como que é julgado lá, na hora? O julgamento são alguns critérios, né? Ah. Volume, definição, simetria e densidade. O volume é o tamanho. A definição é o separamento muscular. E aí você vê... A pessoa ela tem que ter um conjunto completo entre superior e membro inferior. Ela não pode estar desproporcional, porque tem muita gente que não tem a perna tão grande, o braço é grande, tem que ter uma simetria. Sim. A simetria do físico. Então, você vai olhar e você vai ver o físico simétrico. E aí, dentro disso, tem as categorias por peso. Que nem o Carlão, que pesa, compete até 90, o Carlão, quando ele sobe no palco, ele vai representar que ele está com 100. Por causa que ele tem uma densidade muito grande. Ah, tá. Entendeu? Então, ele impressiona mais. Entendi. Às vezes a pessoa tem o mesmo peso que ele, mas é menor. Não tem essa, quando você essa falou, condição. Quando você falou que ele subiu e travou, assim, o que, que foi esse travamento? O que, que tem que fazer lá para... Como que foi isso? Como que é essa... Na realidade, às vezes, ele nem percebe. Né? Eu que conheço ele há muito tempo, eu já vejo a cara dele e sei como que ele está. Então, eu conheço o termômetro dele. Tipo, na hora de fazer as posições... Não, eu acho que assim, ele demorou para chegar. A cabeça. Entendi. Mas aí, do meio que começa a fazer as poses, aí vai melhorando. Entendi. Mas, às vezes, assim, foi para um detalhe. E o detalhe foi nas costas. Ah. Foi na pose de costas. Porque foi mais... o Carlão é mais seco, mais definido. O cara tinha mais espessura, um pouco mais espessura que a espessura. É essa parte da costa. Entendi. E o Carlão é muito seco. O Carlão me fibra as costas inteiras. Você pegar o Instagram dele, você vê a costa. Eu vi lá. Tem a famosa árvore de Natal, né? Que você vê embaixo do lombar, parece uma árvore de Natal, toda estriada. Então, caramba. Ele é muito bom nisso. Ele é muito fibrado, ele chama muita atenção. Mas o que nós estamos mais trabalhando nessa preparação agora é a costa. As costas? A costa. Que é esse detalhe, no caso, que ficou para... É, e já que mudou. Faltou lá. É. Já mudou, de lá para cá já mudou. É? Já. É, eu vi lá nos seus treinos lá, que você tá puxando, fazendo os de costa. Porque aí, eu tenho que tirar o melhor dele, né? Sim. Então, quando ele vem treinar comigo, a gente treina junto, a gente é parceiro de treino, aí ele sofre na mão do rei. Segunda e quarta, principalmente. Segunda e quarta. É, que a quarta é perna. Ah, é? É judio também. Verdade. Não tem um dó, daqui a pouco é costas. E, cara, e por que o pessoal não gosta tanto de treinar a perna assim, cara? Porque a perna é um músculo muito grande, né? Então, para você, quando você treina o braço, você vê o pump na hora. Sim. Já vê o braço em pô, já inchando, né? Agora a perna não. É verdade isso aí. Ninguém gosta de fazer perna. Mano, porque a perna demora mais. Porque, né? Tem uns frangos aí da academia aí que os caras só é inchado e só fica em cima, né? Aí o cara tá aqui, ó, com a cinturinha assim e as perninhas cambitinhas. Mas hoje. Parece por... a. Como fala? A Barbie, né? A boneca da Barbie, que ela é assim, ó. Mas não, hoje na minha academia é impressionante de você ver os caras treinando perna. Verdade, cara. Porque também tem um detalhe, como eu sou um cara que eu sempre estou vendo as coisas que estão acontecendo lá fora, eu também tenho máquinas que estão treinando lá fora que eu também já tenho aqui. Sim. Então, eu tenho um diferencial em máquinas na minha academia que as outras academias não têm. Então, eu tenho algumas máquinas pontuais que ninguém tem. Caramba, então, que legal. Principalmente máquinas de perna. Esse instinto você vai fazer, né? Você vê a máquina e você fala, eu quero fazer isso aí. Entendeu? Você vai lá e quer todo mundo, né? Quer ver uma máquina nova, quer fazer, né? Então, tem tudo isso, né? Então, a galera que chega, que na minha academia, quando você chega, a primeira coisa que você vai ver nela são as máquinas de perna, que fica no primeiro piso. Então, você vai chegar lá, você vê as máquinas de perna. Depois, você vai pro segundo andar, você vê a parte do superior. Mas você já vai chegar, você já vai ver as máquinas de perna. Então, você fala, pô, é aqui, entendeu? É diferente. Já dá uma impressionada logo na hora que chega, já vai. Já dá. Por que você não vai lá, Diego, malhar lá? Ah, eu vou malhar. Fazer uma visita lá. Vai lá fazer uma. Opa, um prazer. Ele falou que gosta de transformar pessoas. Olha lá, o que malhar, mano? É treinar, velho. Não é malhação, velho. Não é... Verdade. É errado falar malhar, então?
Malhar é mulher, velho. É treino, né? Focado. Focado. Treino focado. Não é malhação que você assiste de 5 e meia da tarde, 5 horas da tarde na TV, velho. Não é isso aí, cara. E só para mim falar uma coisa aqui, para mim não esquecer de falar para vocês, que eu tava falando para vocês que eu fiz atletismo, mas quando eu cheguei na musculação... Falar que solta em vara, fica vendo, vai soltar. Não, cara, eu primeiro, antes do fisiculturismo, eu fui levantador de peso. Caramba. Eu trabalhava... na construção. Chamava treinamento, era competição de básico, agachamento, supino e terra. Então, a gente treinava muito. Agachamento, supino e terra. Eram as três que tinham. E os primeiros jogos regionais que teve dessa categoria foi em Americana. Não sei falar o ano. Acho que foi em 92. E aí eu estava competindo lá. Fui competir. Fui um dos primeiros a competir jogos regionais aí de levantamento de peso do básico. Caramba. E eu com 75 quilos, eu agachava com 180. Supino, era forte. Supino eu fazia com 150 e terra eu puxava 230. O terra é qual? É aquele que você arranca o peso do chão. Ah, sei que fica no... Então, nessa época que eu pesava, pesava 75 quilos, eu tinha muita força. Nossa. Muita força. É um negócio meio assim, meio doido. Porque quando você consegue já fazer com o dobro do seu peso, um pouco mais, você já é considerado fora da média. Ah, é? É. Caramba, velho. Que coisa louca. É. Como fisiculturista, você chegou a ser campeão também ou não? Fui campeão paulista num campeonato que antigamente era da NABA, né? Mudou muito as federações as categorias, né? Então eu acompanhei tudo. Então, na NABA era classe 2 até 1,79m de altura, livre de peso corporal. Então, você tinha que bater a sua altura. Aí o peso pouco importava. E aí eu fui campeão paulista e também fui terceiro no brasileiro, numa época que o esporte era diferente. Não era... não vou falar para você que eu hoje você vê cara com 130, 120, até 140, 150 quilos hoje, tem um monte, tem vários. Verdade. Antigamente, quando você via um cara com 100, 110, você fala assim, caralho, mano, o cara tá com 110 quilos. Não tinha. Não tinha essa galera, era poucos. Quando você via um cara de 110 quilos, o cara já era um fenômeno naquela época. Hoje não, né? O conhecimento... os nutricionistas que tem, os médicos que tem. Então, hoje, não que se tornou mais fácil, mas se tornou assim, as pessoas procuram mais. Então, mais gente treinando. Sim. Então, são vários fenômenos que vai aparecendo. Que o Brasil, vou falar para você, tem vários fenômenos em vários esportes. No Brasil tem vários fenômenos. Então, dentro do fisiculturismo também. Então, hoje, você vê pela galera treinando, pelas pessoas que estão treinando, então o volume também é maior de pessoas melhores. Sim, sim. Né? Antigamente não, era pouco. Era pouco. Era pouco. Você ouvia falar, pô, academia de Campinas, do Neno, da Wordin, você fala, caralho, mano, os caras do Wordin vai estar lá, vai ser foda. É que ela já fica Academia do Rainha de Piracicaba, pô, o Rainha vai estar lá com os atletas. Então você fala assim, pô, tem uns caras lá. Então a gente sabia. Os caras também pensavam dos seis aí também, pensava, né? Mas a gente sabia quem era quem. Sim, né? Sim. E aí ia atrás, né? Hoje não, hoje... Hoje chega um cara lá da Bahia que chega arrebentando com todo mundo. É mesmo? Do nada, nunca foi um campeonato... Chega. Então, antigamente a gente sabia, né? Aí você vai ver o treino do cara, o cara treinando na praça, fazendo uns bagulho muito louco, mas cê o cara tem um puto já muito louca, né? Nossa, velho. Mas a evolução do esporte, ela vem da época da NABA, depois foi para a IFBB, e aí hoje trouxe esse formato, que na realidade é um pro show, um show, que é da Muscle Contest, NPC, que o Tamer, ele trouxe esse evento para o Brasil, um evento de fora, que ele trouxe para o Brasil, onde ele começou a profissionalizar os atletas. Caramba. Antigamente, para você ver um atleta profissional, ele tinha que competir campeonato paulista. Se ele ficasse primeiro ou segundo, ele ia para o brasileiro. Do brasileiro, ele ia para o sul-americano. Do sul-americano, ele ia para o mundial.
Chegava no Mundial, cara, era absurdo de atleta. Quando o cara ganhava o Mundial da FBB, era considerado um fenômeno. Aí ele ganhava profissional. Hoje não, hoje que nem o Trali, hoje ele está nesse evento, nesse Pro Show, ele participou desse campeonato, de um campeonato de um ano que ele tem que se apresentar. Ele se apresentou. No próximo show que tiver que ter um Pro Show, certo. Esse Pro Show que vai dar o Pro Card, que é o cartão profissional para você competir com os profissionais lá nos Estados Unidos, no maior campeonato do mundo, no Olímpia. Que você consegue depois ir para os campeonatos profissionais, onde você vai ter um recurso que você vai ganhar dinheiro. Entendi. Enquanto amador, não. Então, hoje, o Carlão ele já está pleiteando para pegar dele, esse, né? Esse card aí, né? É, e esse card eu acho que ele já pega esse ano aqui. Acho que aí sim, hein, Trali. Com certeza. Eu já falei para ele que. Não, mas pega sim, esse cara. Ano aqui. É isso aí. Então, muitos atletas se tornaram profissional. Não existia isso. Então é legal de eu poder ver isso, acompanhar isso. Isso é louco, sensacional. E ver o esporte chegar onde chegou. Por exemplo, hoje tem atleta ganhando como se fosse um jogador de bola. Um cara que está jogando no São Paulo, no Palmeiras. Sim, sim. Isso você não ouvia falar de musculação. Você é um louco, esses caras aí. Quando a gente subia, o cara está ganhando R$2.000, R$3.000. O louco! Caramba! Hoje tem cara ganhando 70, 50, 30. Tem um maior atleta aí que ganha 120 mil. Caramba, que é um quem fenômeno. Quem que é hoje o maior aí? É o Ramon. Ramon? Ramon Dino. Ramon é um Dino. Cara que descobriram ele do... Brasileiro. Brasileiro, né? Não é do Acre, ele é do... Né? Não é, ele foi na casa da Max, né? É, mas daqui que cidade que ele é mesmo? Esqueci. Do Acre. Eu acho que é. Acho que ele é do Acre. Do Acre? É, acharam ele perdido. Acharam lá. Viram que ele era um potencial. Genético. Hoje ele ficou em segundo no Mr. Olímpia. É, no maior campeonato do mundo, segundo. Você participou desse Mr. Olímpia, não participou? Mas amador. Não, ah, do amador. Esse é o profissional. Esse é o profissional. Profissional é diferente. Você tem o Mr. Olímpia. Para chegar no Mr. Olímpia profissional, eu tenho que pegar o meu cartão profissional, pra ganhar um campeonato profissional. Que dá vaga. Que aí eu consigo participar desse Mr. Olímpia. Para ir para esse aí. Ali são os melhores atletas do mundo, entendeu? E para você ficar entre os 5, entre os 10, você já tem que ser... Fórmula 1. Mas só sobe isso, só? Vai quantos para um campeonato depende. Vai muita gente? Tem muita gente que tem esse card hoje? Né? Tem. E é mundo, né? Não, então, mundial. É mundo, né? Porque aí você vai competir com pessoas dos Estados Unidos. E os Estados Unidos é forte. O mundo todo, né? Forte. Hoje o Brasil, não sei se está em segundo lugar, mas ele está aí... Tá chegando aí. Hoje o Brasil... Hoje é segundo quem, assim, você sabe me dizer? Cara, tem muito atleta da Arábia, né? Da Arábia? É, cara. Caramba. Do Egito. Louco, velho. Investimento. Egito. Kuwait. É mesmo? É. Nem sabia disso aí. Sabia dizer, hein, Pico? É. Sabia. Ah, sabia nada. Só que na realidade é o seguinte, o Sheik lá investe com força, né? É, acompanha. O Sheik investe com força. Verdade. É, o Sheik, ele tem uns atletas deles que... Dinheiro, né, cara? É, tem os caras vão lá, os caras vai estar um treinando, um auxiliando. Cara, é outro os nível. Os caras vivem isso, né? É, respira isso, né? Você assina um contrato para viver isso. É, né? Diferenciado. Pode sair disso. Diferenciado. Tem alguma pergunta? Alguém perguntou alguma coisa aí, mano? Cara, eu não tô conseguindo ver. O Lucas Coelho mandou aqui, ó. Meu velhinho, que amo muito. Opa, Lucas Coelho é um fenômeno. O Lucas Coelho, ele foi um menino que eu ajudei ele. Ele é um cara que já ganhou tudo no Brasil. Cara, eu vi esse atleta aí. E esse atleta, ele é um cara que ele veio de uma fase difícil da vida dele, que ele foi morador de rua, morou na Cracolândia. Fiquei sabendo disso aí. Usuário de droga, cara. E Deus levantou ele. Que benção, e ele saiu das drogas. Parabéns, hein, Lucão? Parabéns, cara. Fiquei sabendo a sua história, fiquei... E ele já tinha ganhado vários campeonatos, chegou uma fase da vida dele que ele não estava ganhando mais nada. E num campeonato, eu tinha um atleta, que era de Itu, que ele ganhou esse campeonato. E ele não era um cara que tinha o melhor shape, mas ele chegou na condição, na pele, foi campeão paulista. E o Lucas ficou em quarto. Aí ele veio e falou pra mim assim, louco, esse atleta seu ganhou. Eu falei assim, cara, você tem o melhor físico, mas você não tá mais secando, cara, o que tá acontecendo? E aí ele escutou aquilo lá, ele...
passou um tempo, acho que quase um ano, aí a gente estava na mesma empresa, no hotel, ele falou assim, cara, eu estou precisando de alguém para me treinar, para me ajudar, ninguém quer mais me ajudar. Aí, nessa época, eu até falei com a minha esposa, falei assim, ó, o Lucas Coelho, quer que eu ajude ele? Minha esposa falou assim, nossa, o Lucas Coelho, porque todo mundo já falava muito dele, né? Sim. Aí eu falei para minha mulher, falei, não, eu vou ajudar esse cara. Se eu não ajudar ele, ninguém vai ajudar, eu preciso ajudar ele. Legal, cara, da sua e aí, parte. E quando eu ajudei ele, esse cara ali pegou o profissional na minha mão, ele, depois a esposa dele, a Larissa, um beijo, Larissa, se estiver me assistindo aí. E aí esse cara é um fenômeno. Então eu trouxe, hoje ele faz parte da minha família. Hoje ele é como se fosse da minha família mesmo. Ele fala pai para mim, né? Ele é um filhão mesmo. E ele vem em casa, ele fica em casa. Esse dia você estava com ele nessa semana, até que eu até comentei ainda num post lá. Tava em casa. Então é algo assim que a gente, quando eu vou ajudar a pessoa, a gente sempre ajuda, não pensando no retorno, né? Sim. Mas ele é um cara muito grato, assim, muito grato. E é um cara assim que... Ele está agora indo para Portugal, daqui acho que ele embarca dia 6 de julho, para tentar a vaga para o Mr. Olímpia. Ah, ele já foi campeão lá em Portugal. Top, então esse cara aí é um fenômeno. Se você entrar no Instagram se dele... Se ele ganhar, ele vai para o Mr. Olímpia. Para o Mr. Olímpia, ele é um fenômeno. Ah, entendi. E ele é um cara assim que ele é uma coisa que poucos têm. Que ele mesmo profetiza para a vida dele. Que quando, antes dele ganhar um profissional, ele colocava futuro atleta pro 212. Caramba. E todo mundo dava uma risada dele. Ô, cara, você não vai chegar. Ele jogou pro universo e... É, então a turma... Que legal, hein, velho? E a turma não acreditava nesse potencial. Não, mas e outra, né? Pela história de vida do cara. Que o cara veio da Cracolândia. Nossa, o cara... E hoje é muito bonito de o ver... O cara ter isso aí de hoje, ver essa história de vida. Ele chegou, cara. Onde ele chegou, é poucos que vão chegar... Sim. E assim, é muito legal a gente perto dele, porque assim, ele trata eu como pai, minha esposa, meus filhos, né? E uma coisa que eu falo para todo mundo, às vezes as pessoas só precisam de uma coisinha que é fácil, amor. Você dá um pouco de amor. Mostrar Sim. o que é uma família. Sim. Mostrar. Então ele só precisava disso, cara, saber o que era uma família. Uma direção, né, para ele. Porque ele tinha tudo. Né? Claro que eu ajudei ele numa fase que ele precisou, mas ele era um fenômeno. Sim. Né? Claro, assim, às vezes a pessoa, louco, mas não, ele era um fenômeno. E é claro que eu ajudei ele. Sim. Mas ele entendeu aquilo que eu falei da cabeça, Sim. do que ele tinha que fazer. Sim. Porque ele teve que entender que se ele não fizesse, ele não ia ser campeão, não. É. Falar, eu te ajudo, mas agora com você também, né? Você, é isso aí. É isso aí, tem que passar a bola. Porque passar nas pedras é o cara que vai passar, não sou eu. É. Não sou eu que vou comer, não sou eu que vou treinar, eu vou auxiliar. É a pessoa que vai ter que dar o sangue ali. Caramba, velho. Ele saiu de onde a maioria não sai, chegou onde a maioria não chega. Não chega. Né? Isso mesmo. E você vê que ele é um fenômeno porque... Veja uma coreografia dele. Cara, eu tava vendo. É um showman. Não, veja. Showman. Veja. Showman. A coreografia que você fala é a... É uma apresentação individual. É uma apresentação individual no palco que o atleta, quando ele classifica, ele tem... No amador, ele deve ter um minuto. Um minuto. 50 segundos, um minuto. 50 minutos, um minuto, para ele mostrar com música, mostrar o físico dele. E aí a plateia é um show, né? Você está vendo um show, você está vendo um artista ali, né? E é um trabalho que você esculpiu o seu corpo para aquilo. Sim. Né? E o Lucas Coelho é um fenômeno, porque ele para. Até quando ele competiu no Arnold, e o Arnold estava no Brasil, o Arnold levantou para filmar ele. Caramba. É, e aí. O Arnold mesmo. O Arnold. E pra você ter uma ideia, o Arnold, depois do evento, chamou ele pra ir jantar, ele com a esposa, que ele queria conhecer. Sério, cara? E aí, nesse evento que ele faz a coreografia, ele desce do palco, o Arnold tava sentado bem da frente, ele desce, ele pega a mão do Arnold e beija. Isso aí viralizou. Nossa, é muito louco. Né? Imagina que loucura, velho. É, muito Será louco. Será que ele falou pro cara? Hasta la vista, baby. Já mandou uma dessa já. Nego, pega mais uma lá pra nós aqui, ó. Mas esse esporte é assim, cara. Não? Eu já vi muita coisa, já ajudei muitas pessoas nesse meio, né? Mas é muito gratificante, gente. Caramba, velho, que legal. E realizar alguns sonhos, né? Putz! Realizar algum sonho aí. Imagina na cabeça dele, velho. Na hora de chegar lá e ver o homem, o cara catar e falar. Falou, vamos jantar. Mas antes dele subir, ele já tinha falado que ele ia. Verdade. Que ele ia fazer.
Ele profetiza, ele fala que vai fazer. O cara já tem uma meta. Às vezes as pessoas acham que isso é uma arrogância. Deixa eu ver ele aqui. Eu fiquei curioso agora. Não, cara, é animal mesmo, cara. Lucas Coelho. Lucas Coelho. Mano, animal Lucas mesmo, cara. Que não, top. Ele é uns dread aí. Ele é um cara fora da caixa. Não, só que uma coisa eu tenho que falar aqui, né? Atrás de um grande homem tem uma grande mulher. A esposa dele, a Larissa, ela é uma mulher de garra, porque... Ela é do fisiculturismo. Também. Também. Ela é profissional também, mas ela consegue impulsionar ele. Ela consegue enxergar a missão dele. Sim. E ela fazer ele chegar nessa missão, que acho que é o mais importante, da base da mulher. É mesmo, hein? Olha. É impressionante. Sim, você é louco. Ele compete até 96 quilos. É, impressionante, né? Sensacional, né? De 12 até 96 quilos. Então é uma coisa assim que eu falo sempre, cara, ainda bem que ele tem ela na vida dele, porque que legal, ela é sensacional. É uma irmã minha aí, que eu amo ela de paixão. Que bacana. A gente conversa muito até, às vezes, quando acontece alguma coisa. E é muito legal que, às vezes, eles vão fazer alguma coisa ou precisa de um... Fazer. De um conselho, eles me ligam. Já liga pra você. Liga. Ah, isso é bom, né, cara? É muito legal, cara. Aí eu fico assim, é gostoso demais, né? Legal. E você poder falar, a pessoa escutar, né? Claro que eu não sou o dono da verdade. Sim. Mas quando a gente pode falar e dar um conselho, sempre é bom, né? É. Que as pessoas hoje, cara, são muito... Como que eu posso dizer pra você? As pessoas hoje são muito descartáveis, né? Então, você não está bem hoje, não quero mais, vou para outro. É muito fácil isso. Sim. É. Mas você entender o problema e estar no problema e resolver o problema, que é o diferente. Isso. Né? Porque as pessoas só querem ver o lado bom, mas o outro lado? O outro lado precisa de muito mais. Sim. Né? Então, exatamente. São poucas aquelas pessoas que você realmente pode falar assim, pô, posso contar com essa pessoa. É. Né? Essa pessoa, eu sei que se eu pedir uma ajuda... Vai eu vou ter ajuda. Cara, eu sei o que é isso aí, cara. Eu sei. Porque tem, a gente tem... Né, a gente, que nem às vezes fala, né? Nossas esposas, né? Sempre falam, vocês acham que vocês têm amigo? A namorada fala, vocês acham que vocês têm amigo? Não, cara, amigo todo mundo tem, amizade. Mas assim, pra quem você sabe, um dia que você precisar contar alguma coisa ou precisar daquela força, né? Fala, cara, você tem uma pessoa específica, duas aí, no máximo você tem, né? No máximo três, você sabe. E já que você tá falando de mulher, deixa eu aproveitar aqui, mandar um beijo pra minha, pra Val Fronza, um beijão, amor, te amo, viu? Meus filhos Pedro e minha filha Gabi Fronza, que vai fazer aniversário também domingo aí, né, minha filhota? Aí sim, hein? E falar, né, que são de profissão, você não falou de mim, né? E tô na roça. aí já era, né? Aí o chicote estrala, velho. Aí você vê quem manda em casa. Aí né? O chicote estrala. O Duzão. Tá mandando um Cozima. Boa noite. Duzão Cozima. Mandando boa noite, galera. Boa noite aí. Valeu, noite. Obrigado aí por aparecer aí. Tamo junto aí. Legal. Vou mandar uma pergunta aí, Pico. Mando. Você falou do Arnon. Ele é a maior referência, assim, do fisiculturismo. Como que é? Ele é um desbravador, né, cara? Ele é um cara que levou o esporte em outro nível. E quando ele parou com o fisiculturismo, que ele foi fazer filme... Ele falou que ele nunca ia deixar o esporte de lado, né? Que onde foi onde ele teve tudo. E se você assistir o documentário dele na Saiu Netflix... Saiu agora, né? Assista, que é muito interessante. Eu comecei a assistir, mas eu parei, cara. Assista, que é muito interessante. Meu você Deus, vai ver o poder da mente, e do que ele já sabia o que ele ia fazer. Você já assistiu uma palestra dele que tem na internet? Os caras traduziu para português, já. Cara. Eu tive a oportunidade de estar com ele em alguns momentos, né? Com a empresa que nos patrocina, a Black School. Você já conheceu de perto, assim, pessoalmente? Já. Essa Black School é dele ou não? Não, a Black School, na realidade, é uma empresa nacional, né? Do Marcelo Bela, que é o nosso CEO. O Marcelo Bela, ele era de uma outra empresa. Para você ter uma ideia, eu sou muito grato pela vida dele, porque ele me patrocina desde 2007. Caramba, velho. Entendeu? Né? Hoje o Carlão tem a oportunidade de estar lá, o nosso outro atleta, o João. E assim, é um cara que... O Coelho também é ou não? Não, já foi. Já foi, já, né? Empresa.
Mas, assim, eu sou grato pela vida dele, porque é um cara que sempre acreditou no meu trabalho, isso desde 2007. Que bacana. E aonde ele está, ele fala, não, você tem que estar comigo, Betão, você tem que estar comigo. Que bom, hein? E da forma que ele me trata, do jeito que ele me vê, às vezes ele vai falar para as pessoas de mim, e fala, caramba, meu, ele pensa isso de mim, é muito legal. Entendo? Mas é uma empresa que ele ficou afastado. Quando ele foi vendido uma empresa no Brasil, e ele era o diretor de marketing, ele era o cara que fazia acontecer, ele ficou 2 anos nos Estados Unidos elaborando a Black School, formulando as fórmulas dos produtos, do whey, dos aminoácidos, sim, do sabor. Aí, de quando venceu esse contrato, que ele montou a empresa no Brasil, que, na realidade, muitas coisas aqui é só envasada aqui. Vem de fora, a matéria-prima, ele só envasa e distribui aqui no Brasil. Entendi. E hoje, para você ter uma ideia, eu estava vendo um vídeo dele, está na China. Na maior feira do mercado hoje, de suplementação, de indústria. Ah, ele está expondo lá. Não, ele foi lá ver o que está rolando. Ah, para trazer novidades. Para trazer novidades. Legal para Black, você, né? Você vê que é um... Uma semana. Você vê que é um cara diferente. Um dia, se tiver oportunidade, você coloca lá, Presidente Caveira Preta. Presidente Caveira Preta. Você vai ver que ele é um barbudão. Você vai falar, ô, louco, esse cara aí... Nada a ver, né? Tipo assim, né? Você imagina. Mas ele já foi atleta também. Ah, é? Legal, cara. É um cara, cara que, assim, ele é apaixonado por esse mundo. E... Ele tem uma confiança muito grande em mim, então é muito gratificante isso aí, né? Legal. E através dele que você conheceu o Arnold. É, inclusive, quando o Arnold ele veio para o Brasil, estava fez uma cirurgia de coração, eu fui um dos chamados para ir dentro da feira, num lugar especial lá, que ia abrir um telão, né? Ele ia estar no hospital, ele ia falar, eu estava representando a empresa naquele momento. Estava o governador, estava o prefeito de São Paulo. Legal. Estava uma galera, tava os strongmen, os caras que carregam pedra. Sei, aquilo lá, esse esporte também é bacana, mão, hein, cara? Eu fui dar mão para um cara, rapaz, parecia uma raquete de tênis. você é louco. Aqueles caras é bruto mesmo, hein? Bruto. Né? Tava essa galera, e aí... E eu lá, né, falei, caramba, meu, a empresa me mandou aqui, que legal, né? Só que você vê que o Brasil é tão ruim, olha que o Arnold foi falar, caiu a conexão da rede. Mentira, velho. Nossa. Cara, que foi nossa. Foi foda. Nossa, foi foda. Que caramba, velho. Mas aí conseguiu falar algo, tal, mas tal. Não concluíram. Ficou meio vago, né? Ficou, cara. Ai, caramba. E assim, eu tive muita oportunidade, todos os caras das revistas... que eu acompanhava, que eu idolatrava ali, esses caras. Você viu lá? Todos eles eu conheci. Caramba, que todos, a maioria deles eu conheci. Até o último que eu conheci foi o Robin Robson. É um cara que competiu com o Arnold. Hoje tem seus 74 ou 76 anos. E ele veio para o Brasil. Aí eu levei meu filho. Falei, filho, cara, você vai conhecer um cara aí que eu sou doido para conhecer ele. Perigoso eu desmaiar, segura eu. Se você não vê o pescoço dele, você vai achar que ele tem uns 35 anos. Seco, velho, rasgado, um braço, abdômen, perna. Só que, assim, quando o pessoal vem pro Brasil, essa galera vem com um olhar diferente. Ele não dá mão, só aqui, ó. Só no soquinho. Só aqui, ó. Não dá mão para ninguém. O único que ele abraçou foi meu filho, que ele pegou no colo, que ele deu uma camisa pro meu filho, que pegou ele no colo, mas são pessoas... que já fica meio com receio assim, tal. Saca? Lance. Vem é meio complicado. Mas é um cara sensacional. Conheci vários. Beto, mas você também é bem conhecido também, né, cara? Nessa questão aí que eu ouvi falar aí também, que quando você chega no... Graças a Deus. Né? As pessoas falam assim, você é famoso, né? Cara. Galera fala. Ainda inclusive veio um amigo meu aí, cara. Eu falei, tal, não, a gente vai trazer o Betão. Ele falou, porra, o Betão vai vir aqui e tal, não sei o quê. Muito tempo no mercado. Ele falou assim, quando você chega nos eventos, né, galera, levanta, bate palma, tem toda uma história aí. A galera que me legal, conhece cara. Muito, né? Eu já fui muito de ir nos campeonatos. Teve uma época que eu caminhei. Você estava com 25 atletas, né? Fazendo um monte. Minha esposa foi árbitra também. Ah, é? Ela trabalhou em arbitragem. Minha esposa é muito crítica em campeonato, evento. Às vezes ela vê na televisão coisas que eu não vejo. Depois que ela fala, pô, é verdade. Mas depois que ela me falou. Entendi. Entendeu? Então ela é muito crítica. Que legal. Então até os próprios atletas. Hoje ela não faz parte. Próprios atletas, quando perguntam algo para ela, os caras, pô, ficam escutando, porque ela vai falar. Ela ligou para mim.
No Arnold? Você tem que arrumar isso. Não ligou? Olha lá. Verdade, cara. Na televisão. Cara. Ela quis falar com ele. É isso aí, verdade. Verdade, cara. Ela, caramba. Corrige, pior que depois ela também isso, é fisiculturista. Caramba, velho. Minha mulher, ela treina tudo, mas nunca foi fisiculturista. Ela é apaixonada. Ela se apaixonou pelo esporte por causa de mim. Mas ela tem Aprende, né, cara? Aí os detalhes, né? Ela foi árbitra. Até tem uma galera das antigas, o Sardinha... Uns caras das antigas, quando vê ela, nossa, os caras, Val, respeito e tal, chega nela. Que legal, hein, é, cara? É muito legal isso aí, cara. Putz, cara, bacana pra caramba. Legal. Então, assim, e eu fui um cara que eu andei muito nos campeonatos no Brasil. Ah, sim. Campeonato no Sul ia, campeonato em Minas ia, ia pra todo lado que você imagina. Onde tinha, tava indo. Como ele chama lá também, que é conhecido, o Fê Franco também você conhece? Né? Conheço. O Felipe Franco, ele veio depois, né? Ele veio depois, né? Mas é um fenômeno, né? Porque ele mudou a categoria da Men's Physique. É uma categoria nova que veio de Bermuda. Mas o primeiro campeonato dele que ele competiu em Americana, ele tomou pau de um atleta que era meu. Verdade. É... Aí, velho. É... Tomou pau, velho. E o cara nem dieta tá fazia. Era um fenômeno. Verdade, cara. Esse cara é um fenômeno. Pele fina, o cara... Genética e ele não ia também competir. Ele falou assim, eu vou competir. Eu falei, cara, mas que esse físico seu tem que ir. Aí ele foi, fez a inscrição, foi na casa da mãe dele, comeu 3 pratos de feijoada. Ô, louco, mano. E foi competir. Negada não acredita. Era um fenômeno. Hoje, ele é envolvido com outras coisas, parou com a musculação, tava andando de bicicleta. Tá na política, né, se eu não me engano, né? Tá, o Fê Franco tá... Mas ele é forte, cara. Você conhece ele? Mas é um não, fenômeno. Não cheguei. Mas é um cara muito, muito legal, porque quando eu fui montar a minha academia também, eu fui comprar algumas coisas que ele é patrocinado, mas antes dele ser patrocinado, ele comprou. Aí eu fui perguntar para ele se realmente assistência técnica era aquilo que eles me falavam. Aí eu fui lá na academia dele, ele me atendeu, falou, pô, pode comprar, você vai, pode ter certeza disso aí. E realmente, quando eu precisei, os caras me deu o auxílio que ele realmente falou também. Salve, salve, meus bodybuilders. Um abraço aí, Guga. Um abraço aí. Valeu, Guga. Obrigado por participar aí com a gente aí. Cara, agora, velho, sei se você viu, você chegou na... Você começou a ver agora o perfil do Tralha aí, né? Sim, sim. Mas você acredita que você nem deve ter dado uma fuçada ainda, não, aí, né? Não. Rapaz, num tamanho de um cara desse aqui... Então, isso que eu tô olhando não. Bem, foi uma... Cara... Não, dá o tamanho do cara. O cara é grande, velho. Pergunta pra ele quem que é o bigode. Fala, quem que é o bigode? É zoeira isso aí. Né? Não. Quem que é? Mano, o cara tem um. Marcelão, sei. Já até sei. O cara tem um coelho, mano. Chama bigode, velho. É mesmo, mano? Mano, o cara tinha que andar com rinoceronte, mano. Um pitbull, né? Não. Porque tinha que ser um rinoceronte do tamanho do cara desse. Coelhinho, aqui, tem um coelhinho. Não, o cara tem um coelhinho, velho. Na hora que eu vi. Mas esse coelho representa, velho. Ah, mas representa o quê? Alô, Ney Tunes. Deve ser isso aí, velho. Come duas batatas doces de casa. Não, eu vi. Você chega lá, o coelho tá aqui, ó, levantando aqui, mano, no supino aqui. Ó. Pô, você é louco, mano. Na hora que eu falei, não, mentira. Eu falei, que é isso aí, Carlão, aqui, conta a história. Como que você pegou esse coelho aí? Nossa, velho. Ah, pai, Carlão, que é isso? De Páscoa, 3 anos vem atrás. Na Páscoa ainda, mano. Eu tava na casa de um amigo meu, num bairro bem longe, assim. Aí a gente tava voltando e viu ele fugindo de cachorro. Ele entrou debaixo do carro. Aí a gente parou, né? Buzinou pros cachorros sair. No que abriu a porta assim, aí minha namorada pegou, mansinho ele. Pegou, colocou no colo e fomos embora. Aí já era. Deixei ele escondido, alguém, né? Alguém que pegou esse coelho na Páscoa, acho que pra fazer alguma coisa. E descartou. Aí o Carlão pegou o coelho, é interessante. Nossa, eu vi lá, coisa linda. Coisa mais linda, mansinho, nunca atacou ninguém. Faz amizade com os outros animais e deixa, sabe? Sim, sim. Aí mas coelho ataca com alguém. Eu só não sabia. Mano, meu coelho assassino. Caramba, velho. Mas na hora que eu vi, eu falei, não, cara, essa aqui eu tenho que comentar lá, porque, mano... Pô, o cara tinha que andar com pitbull, um rinoceronte, um elefante. Bigode. Não. Aí vai lá, mete um coelhinho aqui e você fala, ah, mano. Pô, que isso, cara? Os caras do bodybuild devem ficar loucos. Fala, mano, o cara tem um coelho, velho. Quem que é você, mano? Tem que ter alguma coisa diferente. Bem diferente ainda, né, meu bem? Ah, mano. Coelho, o cara tem um coelho, velho. Da hora, né? Show de bola, né, velho? Imagina ele na rua com um coelho, pá.
Nossa, imagina, desse tamanho, com a coleirinha andando aqui com o coelhinho. Meu Deus. Nossa, meu Deus. Parece pequeno, mas não é pequeno, não. É, né? Oh, grandinho, velho. É. E é um coelho mesmo, não é uma lebre, não. É uma espécie entre coelho e lebre. É. Então, tá, eu esqueci o nome, é um nominho meio... Chama coelebre. É os dois, né? Diego, vamos dar os presentinhos pra rapaziada aí? Vamos começar vambora, com a nossa vamos. Brincadeirinha? Vamos sim, cara. Vamos ver se os caras é bom de... É bom no... É, vamos ver se vocês são bons de improviso. Agora vamos aqui lá, o negócio... Não, tá aí em cima aí, ó. Já na sequência, já só... É o nosso telejornal DeepCast. Nossa mãe. Nós vamos ter que é o seguinte aqui, ó. Vai aparecer ali no telepronto ali, ó. Olha o telepronto. Marcelão. Aí você, cada um vai ter uma notícia pra ler. Beleza? Você não sabe que notícia que é. Você vai ler e não pode rir. Com certeza notícia. A notícia é engraçada, mas não pode dar risada. E também, se a notícia não for engraçada, acho que vai dar vontade de rir, porque não é engraçada, né? Nossa, que merda de notícia, né? Mas é isso aí, é o nosso... Você começa, então? Telejornal DeepCast, no ar. Vamos lá? Eu começo. Depois o Fronza, depois o Trali, e eu fecho. Fechou? Aí o não presentinho. Pode rir nenhuma. Não pode rir nenhuma. Não, então, deixa eu... Ixi! Já vou louco, mano. Já deixa pro próximo convidado, já. É, se rir, jeito, se rir, não ganha. Se rir, não ganha. Não, se rir, não vai ganhar. Tá mano. Enxergando lá? Eu já tô rindo sem ser lembro. Eu vou começar, hein? Dá pra enxergar ar, lá? Jornal DeepCast. Eu vou ler a primeira. Fernandinho Beatbox larga sua carreira para enfrentar um novo desafio. Porém, no esporte, ele quer ser chamado agora de Fernandinho Beat Tênis. Vamos ajudar os caras, Diego. Vamos rir, não. Vamos lá. Agora rir, eu. Agora é o seu, Tralho. Eu? Outra é o Fronza. O céu depois, Tralho. Casal que se conhece em show de Bob Marley e celebra 50 anos de casado. Segundo eles, foi amor à primeira brisa. Não tem como. Vamos lá, Tralho. Nova trilha sonora na Disney sobre 101 cachorros. Terá cantora brasileira como intérprete. Será a Vanessa Dalmato. Nossa, vamos o Diego lá. É um ferro com você, velho. Não, né? Eu aguento, produtor de eventos com intolerância à lactose cancela show de Cláudia Leite. Boa. Isso é boa. Isso é boa. Marcelão, é boa. Quem ganhou aqui, velho? Ninguém, velho. Já era, velho. Não, galera. Mesmo lá. Assim. É, opa, valeu por participar, cara. Irmão, obrigado. Vamos ver aí, viu, mano? Que agradeço. A gente massa, agradece cara. Por vocês terem vindo aí. É uma lembrancinha de coração aí. Cara, e eu já vou aproveitar aqui então. Aí, essa ó. Caneca aí. Então vamos fazer um brinde então com as canequinhas aí. Vou tomar um pré-treino aí que nós vamos pra academia ainda, cara. Ó, os caras vão treinar ainda, cara. Os caras vão treinar, velho. Os caras é pesado no treino ou não? Vocês querem? Não, ixi, não vou treinar, não. Você vai dormir? Eu vou dormir. Não, dorme não. Isso aí não dorme. Rapaz, explica aí pro pessoal o que vocês vão fazer aí. Aqui é um pré-treino, aqui é um pré-treino aqui pra dar um gás aí. Isso aí o que é? Acordada. Como que chama? Isso daí é um Legacy. Da Black Skull. Ele retarda a fadiga, ele dá um pouco mais de energia, ajuda no pump. É mesmo? Um pouco mais rápida, pra quem treina um pouco mais intenso. Que então legal. Vou usar aí a caneca aí, ó. Show. Que legal, cara. E esse aqui é um complexo vitamínico que eu também costumo usar. Veja, ó. São vemos vários comprimidos. Aqui, cada comprimido é uma coisa diferente. Tem então, que ter garganta, hein? Tem um aí que é bruto, hein? Mas esse aí vai, mineral, vai tudo. Esse aí é um saquinho por Tem um que é de creatina, um é termogênico. Olha o tamanho, cadê? Deixa eu ver. Isso é louco, parece supositório. Ah, não, esse aqui não é. Aí, Gu. Gu tá assistindo aí, ó. Isso é louco. Vai vendo cara. Aí, viu, fi? Esse termoflame que você falou que você não sabia o que é, ele é um termogênico. Pra queimar gordura. Ah, é? Fica bonito, dá pra você usar. E aí, queima ó. Bem? Olha a cor. A cor fica bonita, hein? Ah. Não, pai do céu, parece milho. Deixa eu ver. Deixa eu ver, Diegão. Vocês comprimiram. Tem um aí que tem uma caveirinha desenhada. Acho que é no preto, se não me engano. É pra mata, então. A caveirinha é danger. Assim, o suplemento, caramba, ele sempre velho. Funciona. Olha. Desde que você alinhe o resto. Entendi. Né? É o que a gente falou antes. Comer certinho, no horário toda certo. Toda uma alimentação. Treinar certinho. Legal, cara. Cada vez que vai
Não, esse aí é um pacotinho. Um pacotinho. Então, um pacotinho, é um pacotinho por dia ou um por treino? Um por dia, né? Um por dia. Caramba, velho. Olha, deixa eu deixar um recado pra galera que tá assistindo aí. Quem quiser fazer uma aula experimental na academia. Show. BTM Hard Gym. As portas estão abertas, é só chegar lá. Falar que viu aqui o Deepcast. Show de bola, e é isso aí, ó. Só entrar lá pra fazer, conhecer a academia. Diegão, vamos? Vamos? Fica na Avenida Isaías Vermelho Romano, 9961, ali, Terras de Santa Bárbara. Terras ali, de Santa Bárbara. Isso, ali sei na Rua do Bombeiro. Tá todo mundo convidado aí pra conhecer a BTM Hard Gym. É que eu moro em Americana, mas se eu morasse aqui em Santa Bárbara... Ah, para, frango. Eu iria. Olha o frango, olha o frango. Olha o frango. Então, mas... vai, toma, o cara vem de Piracicaba, vai. Deixa eu falar uma coisa. Eu venho 3, 4 se você dias. For então, na minha academia, então não tome a água lá. Porque se tomar água, o cara não fica sem mais, ele vicia. Verdade. É, lá... Rapaz do céu, lá na minha academia tem uma fama da água lá. Oi, dá pra nós fazer um trabalho pra entrar nesse Arno aí ou não? Ainda dá tempo ou não? 2032. Aí nós faz uma operação, corta a cabeça, vê como é que faz. Tenta encaixar em algum atleta aí que já tá indo. A motivação foi forte, você viu, né? Não, Beto, é firmeza. O poder da mente, cara, é o poder da mente. É o poder da mente. Você só vai chegar onde você quer se você quiser, cara. Ninguém vai te impedir. Sim. É algo assim que, se você conseguir, vou falar uma coisa pra você, você se transforma. É, né? Não só na sua vida física, mas na sua vida profissional também, que você vai entender outras, ou vai abrir outras chaves na sua mente. Legal. Muito tem um cara em Americana, esqueci, o Thiago, que ele é personal, não sei se vocês conhecem, o Thiago, que tem um cabelinho assim, ele era gordão também. Thiago, hoje ele é, hoje ele participa, ele é personal, ele fica mais na academia lá na Pro Atlética, no Jardim São Paulo, ali de frente o Coreto que tem na praça onde dele em São Paulo. Sei. Ele fica lá e ele era gordo, cara, ele falou assim que ele pesava 140 quilos. Cara, ele mudou tudo, fez toda a alimentação, treino, dieta. Cara, o cara hoje tá rasgado assim, velho. Mas cara... você sabe que eu tenho um sobrinho meu, ele sempre foi gordo, sempre foi gordinho. E na pandemia ele engordou mais. Verdade. Caramba. Engordou. E aí o que acontece? Você sabe que, pô, gordo, o problema não é a barriga, é a teta. É, nossa senhora, o tardo gordo com a teta é uma bosta. Ele colocou a camisa, mano, que ele foi na escola, ali ele virou a chave da cabeça dele. Esse menino, cara, ele perdeu os seus 35 quilos sozinho. Caramba. Foi pra musculação, aí meu filho tinha falado assim, pai, você viu o Matheus? Falei, não vi. Aí eu tava indo assim, né? Que ele treina numa outra academia que é mais próxima da casa dele, porque ele consegue ir a pé. Sim. Porque ele é molecão ainda. E aí eu parei e falei assim, caralho, Matheus, não é o Seba. É impressionante que esse menino conseguiu sozinho, cara. Outra pessoa. Verdade, e cara. E aí ele viu a chave da mente dele. Só dele assistir os vídeos, ele é fã do Jorlan. Eu não posso nem mais escutar o nome do Jorlan. É. Nada, Jorlan, brother meu, mas assim, pra você ver como que as pessoas impactam, né? Ele escutando os vídeos do Jorlan, esse menino, cara, ele foi pra cima. Se você vê ele hoje, é uma outra pessoa, tá bonito, é uma outra vida. Caramba, que legal. E aí que eu falo pra você, cara, o poder que ele teve de se achar sozinho é muito mais difícil. Sim. É muito mais difícil. Só que aí ele entendeu que ele não queria mais aquilo pra vida dele. Sim. E aí, se você vê ele hoje, cara, ele vai comer, ele não come mais qualquer coisa. Caramba. Mas é assim, é fantástico o que esse meu sobrinho conseguiu fazer. Porque tem que tirar o chapéu pra ele, que não é pra qualquer um. Cara, eu falo pra você, cara, o meu já é relaxo também. Porque, mano, eu não curto academia, cara. Mas então, mas a academia... Cara, velho, porque não, assim, você não curte treinar, você não curte levantar peso. Não, eu acho que tá legal. Você não vai fazer nada. Assim, é que nem eu falo pra você. Não é isso, não. Eu jogo tênis, mano. Não parece, mas eu jogo tênis. Aí, pronto. Fala gordão... Não. Tô quase, mas ainda não. Tá vendo, vai? Cara? Tô zoando, hein? Não. Os caras mexem com o porco, hein? É isso aí. Vai entrar na nossa. Então, velho, é mais a questão que eu não... Cara, esse negócio de ir lá, pegar peso... Mano, cara, não... mas... E tipo assim, a única academia que eu curti mesmo, mano, que eu vou falar pra você, foi essa que eu falei pra vocês agora, que foi a Pro Atlética lá de Americana. Mas... Por quê? Porque não é uma academia modinha, que nem você falou. Mas os caras vêm,
Os caras te auxiliam, o que, que você quer, isso, isso e aquilo. Os caras ficam do lado. Eu não pagava personal. Porra. Entendeu? E nem eles também, eles tinham o personal deles, que como toda academia tem. Mas eu não, eu só ia lá e treinava. Então os caras me ajudaram bastante. Só não você deixa entender, você ficar você fazer sozinho. Só pra você entendeu? Entender, quando você chega na BTM, você vai passar no processo que você vai preencher uma ficha da anamnese. Dentro dessa anamnese, você vai conversar com o professor o seu objetivo. Certo. Dentro do seu objetivo, claro, você vai fazer uma adaptação primeiro, mas sim, dentro do seu objetivo, ele vai passar um treino para o seu objetivo. Vamos supor, você quer perder peso? Vai perder peso. Vai montar um treino específico para você. Certo. Quando você chega na academia, que você vai passar na catraca, ó, que você lança digital, já vai sair seu treino do dia impresso. Sim. Ou você tem um aplicativo lá da academia, no seu celular vai estar o treino para você fazer. Legal. Você vai para o professor, ele vai auxiliar você nas máquinas, como você vai fazer. Então, vai ser um diferencial que eu tenho lá. Certo. Mas só vou contar uma coisa para você rápido aqui, de um cara que é transplantado, que treina na academia. Ele não tem, não sei se é o rim ou o fígado, não me lembro. E é transplantado. E já fazem 12 anos que ele é transplantado, e ele foi na médica esses tempos, e a médica falou assim, cara, você parou de treinar. Ele falou, mas como você sabe? Seus exames. Está tudo alterado. Você, eu falei para você que com 10 anos você teria que fazer outro transplante, você vai ter que entrar na fila. Só que é o seguinte, se você não voltar para a academia, você corre um sério risco. De vida. De vida. Porque a academia, para ele, hoje, é como se ele tomasse um remédio. Caramba. Porque quando ele faz academia, tudo nele melhora. Sim. Tudo, tudo melhora. Porque ele todo mês ele tem que fazer sangria, ele tira sim, uma quantidade de sangue para ele poder... né, fazer o trabalho dele lá. Então, é para você ver o poder da musculação. Sim. Um cara que é transplantado, a médica falou assim, cara, não pare, você tem que viciar. Vai de segunda a segunda. Sim. Ela falou para ele, porque se ele ficar um dia sem treinar, para ele tipo muda assim, muito. Então, para você ver, pro cara hoje, se ele quer viver mais, ele tem que estar treinando. Então, mas assim, ó, que nem eu acompanho médico, eu vou... faço os meus check-up, cardio, isso aqui, exame de esteira tal. Cara, não tenho diabetes, não tenho triglicérides, não tenho colesterol, não tenho nada, cara, graças a Deus. Então, daí foi por isso. Aí, nessa época, eu tava tentando conseguir emagrecer mais ainda tal. Foi onde eu até falei, mano, não tenho nada. Esse monte de anos sem ter feito merda nenhuma, né, velho? Parei de jogar, tinha parado de jogar tênis, aí fui andando de bike, voltando, tava fazendo Muay Thai, isso aqui, então. Falei, então já não tenho nada, vamos tentar perder peso. Mas, cara, aí depois vai, aí é dinheiro e volta. Ixi, cara, e aí muda a academia. A vida muda muito. Nessa né? Que academia que eu mudei de Americana pra cá, aí eu já não achei uma academia que era igual dos caras pra achou, mim ficava. Achou ficava lá. Não, bom achou. Saber. Bom agora saber, legal. Achou. Não, me não, desculpa. Agora é isso achou. Aí quem briga, quem procura acha. Não, é isso aí. Amanhã né? Que é hora que ele pode ir, umas 5h30 da manhã? Abre 6 horas, horas até as 11 da noite. É, show, show de bola. 6 horas. Eu vou fazer uma aula lá, então. Vai ó, lá, Marcelo, tá cascando o bico do céu. 6 horas da manhã. Respeita, rapaz, que tem postura. Vai às 9 que eu treino às 9 com ele. Aí, ó. Vixe, Mariana, mas aí você já caiu. Vai pegar pesado, o pai. Não, mas depois vocês filmam ele pra gente passar aqui, ó. Que eu quero a transformação. Olha o Tralho, ficou bravo que eu falei do coelhinho dele. Vai, tá daí, agora ó. Você tá enrolado, vai judiar. Agora sim, cara, e negócio de anabolizante? Rola mesmo? Tem que tomar? Como que funciona? Isso, cara, é uma ajuda pro corpo, pro atleta? Assim, ó, quando todo mundo que me fala de anabolizante, eu vou falar uma coisa... muito assim para as pessoas entenderem. A primeira coisa que a pessoa tem que entender, ela tem que procurar um médico. Sim. Hoje nós temos endócrinos e temos ortomolecular. A partir disso, você vai fazer uns exames, ele vai ver sua taxa hormonal, vai ver seu eixo hormonal, como que vai estar. Porque entendi. Se você tiver com problema de fígado e rim, você não sabe como que você está. Você vai viver normal. Sim. Você vai viver normal. Se você tiver gordura no fígado, você vai viver normal. Se você tiver alguma probabilidade de ter alguma doença, você pode acarretar, né, acelerar algumas coisas. Sim. Então, você fazendo exame, você consegue ver isso. Então, hoje, fala para todo mundo, hoje a gente tem esse tipo de médico. Então, já que você vai querer fazer uma merda, faz uma merda bem feita. Procura um médico, procura um nutricionista. Sim. Né, uma coisa bem feita, porque não é só tomar.
Sim. Porque o problema do anabolizante, claro, ele tem os benefícios, mas também ele tem os malefícios. Sim. Entendeu? Ele vai ajudar, mas se você não entender que você tem que é tudo um conjunto de é que nem treinar, você estava falando aqui, né, Trale? Tem que é ser o treinamento tudo. Junto com a dieta, aquilo ali vai ser um final, um combustível. Sim, sim. Não que, isso aí vai fazer você mudar. Sim. Não muda. Se você não estiver acompanhando as outras coisas... Se você também não tiver a genética para isso, você vai chegar num limite e vai parar. Não é o quanto mais você tomar. Porque se fosse o quanto mais você tomar, vou falar uma coisa para você, você só ia ver monstro na rua. Sim. Porque hoje é muito mais fácil acesso. Hoje você compra em qualquer lugar. Sim. Mercado Negro, internet, todo lugar tem. Só que eu falo para todo mundo, faz uma coisa bem feita. Já que você quer fazer... Porque o que acontece? O atleta vai usar, claro que ele vai usar, mas o atleta tem que ser tem que ter uma consciência de uma longevidade. Sim. Né? Por exemplo, ó, hoje eu estou com 51, estou partindo dos meus 52 anos, só que estou bem. Por quê? Porque eu sou um cara que faço tudo controlado. Entendeu? Eu não vou fazer nada, ainda mais com a cidade. Hoje eu não posso me dar o luxo de fazer coisas. Quando eu tinha 20 anos. Sim. Quando você é mais novo, cara, você vai beber, você tá novo, não vai dormir, você vai fazer um monte de cagada. No outro dia você vai, pá, tá beleza. Tá de boa. O corpo, né? É outro. É. Agora, vai fazer você hoje. Tem que ter uma consciência do que você quer pra você. Porque não adianta também a pessoa só achar que vai tomar e de repente ela parar. Aquilo lá vai fazer muito mais mal pra ela. Sim. Faz o reverso, né? Faz o reverso. Então a pessoa tem que entender o que, que ela quer pra ela. Sim. Porque o fato que nem quando a gente começou a conversa, se perguntando anabolizante, cara, eu fui saber de anabolizante depois de 10 anos de treino. Olha aí. Entendeu? Só que o que é que as pessoas não acreditam? Na alimentação, na disciplina, na dedicação. É que tinha que acreditar. Né? Esse é o diferencial. É a cereja do bolo. É isso que traz o resultado depois, real. Depois você pensa em outras coisas. Hoje a galera chega na academia, ela não quer saber o que você vai treinar, o que eu vou tomar? Cara, você nem sabe o que você vai treinar, você quer tomar o quê? Cara. Não é isso. Entendeu? Só que hoje a informação, que nem o Trale falou, a informação hoje é muito ampla, então as pessoas falam, vende tudo lá, toma isso, toma aquilo, cara, e não é isso. Mas aí não tem isso. Todo um complemento, que é uma alimentação, um treino, então, uma dieta, um sono. Assim, não faz nada não certo. Faz nada certo, né? Porque o fator um tá principal... E ainda bebe. Yeah. É pior ainda. Porque a pessoa ela quer fazer tudo, né? Sim. Ela quer fazer tudo. E não é o tudo, né? É você saber fazer uma coisa consciente. Então, mas hoje você toma, no caso, o Trale. Você toma, faz um... Eu tenho acompanhamento médico. Acompanhamento. A gente faz os exames, né? Certo. E, tipo assim, sempre que você vai parar de tomar... Tem que fazer um outro trabalho também. Você faz os exames, você arruma todos os exames... Pra poder continuar. A gente tem até um ditado, eu já vi muitos casos assim, uma galera tomando uma quantidade, sabe, altíssima, se reduz. Errado. Se reduz a quantidade, corta algumas coisas, a pessoa tem mais resultado. Aquele do menos é mais. Sim, sim. Sabe? Porque ela começa a fazer outras coisas certas, entendeu? Entendi. Vocês, a maioria das pessoas que tomam, que nem não fazem dieta, comem errado, aí... Os colaterais são absurdos, né? Pele suja, queda de cabelo, sim. Voz grossa, nossa, sabe? Espinha para todo lado. A cara fica isso tudo... Daí, começa... Isso daí geralmente é por conta da dieta. Errada, entendeu? Né? Por exemplo, se você toma alguma coisa e você come muita gordura, por exemplo, sua pele fica oleosa. Então, aumenta de 80% a 90% as chances de você ter acne, queda de cabelo... E caramba. Só potencializa, entendeu? Então você tem que ter todo o conjunto. Sim. E aproveitando mandar um abraço aí pro doutor Maurício Simeão, que é um médico que me acompanha lá de Limeira. Legal. É um cara que me acompanha há muito tempo, é um grande amigo meu. E que vê a minha máquina aqui, né? Ver como que eu tô aí. Que show. Tem que acompanhar, né? Tem. Quando se fala em anabolizante, uso exagerado, também rola aquele lance lá da borracha fraca também, né? De cair, ó. Isso aí. Tem tudo isso aí também. É o que ele falou de você tomar, parar de tomar achando que vai ficar tudo bem. Por exemplo, quando você toma uma coisa de fora, né? Não seja endógeno, o meu corpo produz testosterona. Sim. Se eu tomar uma testosterona de fora,
Vai vir uma... Aí vai de pessoa pra pessoa. Tem gente que volta depois de 3 meses, 5 meses, 1 ano, 2 anos. Caraca. Aí velho. O cara começa a ficar desesperado, entendeu? Aí volta a tomar. Ou ingere outra, isso, outra droga, aí, que no caso seria o azulzinho. Aí vai ferrando mais ainda, né? Vai não, ferrando, vai perdendo o efeito. Olha que coisa. É doideira. Então, é a falta do verdadeiro conhecimento, entendeu? Sim. A pessoa não toma porque é bom. E isso que o Carlão está falando é engraçado, porque hoje eu vejo que as pessoas têm muito mais informação. Tomar cagada. Cara, é um negócio impressionante. É, mas é o que a gente estava falando ali atrás agora. Não, mas é por conta do... O cara não... É mais fácil, né? É mais fácil ele ver na internet aqui, procurar aqui e ver o que uma pessoa está tomando, o que está fazendo, porque na realidade, do que ele pagar um profissional, um personal, um nutricionista, pra você fazer uma coisa um cardio, certa, coisa pra... requer... Custo. E às vezes não é nem o mais barato, é o mais rápido que eles querem. Sim, exatamente. É isso que eu ia falar. É o mais rápido, eles querem pressa. Que nem, vou viajar daqui 2 meses, preciso estar. Tá. Não vai chegar lá. Não vai. Não vai, a não ser que você se mate. Até chega. Não vai mais com a saúde, não. Sim. Cada vez mais você vê. É, e eu já vi muito atleta, às vezes, que teve embolia pulmonar. Caramba. É. Que tava em pré, ia competir, por exemplo, antigamente o Mr. Universo era muito famoso. Ah, vou no Mr. Universo, tô aqui no hospital filmando, vou tal. Mano, no meio do caminho morria, não chegava no Mr. Universo. Falei, mano, para, tem que comer, tem que fazer o tratamento. As pessoas ficavam tão na loucura. Só de injetar e tal. É, eu vi duas pessoas nessa. Nossa, o coraçãozão chega a fritar, né? Então as pessoas também chegam num ponto que fica assim, cara. Tapada, né? Muito maluco. Você é louco. E não é isso, né, cara? E o lance da... Ah, eu tô perguntando aí, que é bastante curiosidade aí, né, Pedro? Né? Vamos ver. Aquele lance que vocês passam no corpo lá, quando vai se apresentar... Ah, tá. Na realidade, aquilo lá é uma tinta. Pra quê? Pra aparecer mais a musculatura. Pra definir mais os músculos. Então, né? Hoje, nesses campeonatos que o Carlão vai, que é um campeonato que é um pro show, tem uma cabine, que geralmente os produtos é importado... Pinta você com compressor. Legal. Tem vídeo meu. Eu vi pintando lá. Pinta com... E você viu a tanguinha que ele usa? Eu vi, mulher, rapaz. Que se ela fiozinho. Asa Delta. Rapaz do céu. Se amarou. Não, aí na hora que eu vi, já na... Na minha época não tinha, não. Eu vi o bigode. Aí na sequência já postou a tanguinha. Eu falei, ixi, aí tem. Tá comendo cenoura. Não, não. Tá querendo te complicar. Tá mordendo a cenoura. Tá roubando a cenoura do coelho. Fala aí, Fronza. O cara não tá comendo cenoura, não. Deixa a cenoura comigo. Mas é pra você ver que vai aparecer mais a definição por conta da luz também. A luz do palco, ela é específica pra isso. Pra fazer a definição. Então, por exemplo, os melhorar, árbitros, né, eles estão embaixo e o atleta tá no palco em cima. Então, você vê assim, ó. Entendi. Tem até, se você reparar, no palco tem uma linha. Você tem que ficar, porque é ali que vai ser o foco principal da Se você ultrapassar a linha, você faz sombra. Se você ficar pra trás, tem tudo saindo. E aí, numa dessa, né? Se você dá uma vacilada, detalhe, né? Coisa de detalhe. Você perde um campeonato. Mas é interessante, cara. Demais. Muito interessante. Tem que estar sempre atento. Que bacana, hein? Galera, infelizmente estamos na reta final, olha só. Show de bola. Passou rápido, hein? Falei pra você? Rapaz. Falei pra você, cara. Só que antes a gente vai fazer mais umas brincadeirinhas aqui com vocês. Mas essa que vocês vão gostar. Pega o sininho aí, Diegão. Eu que vou dar um sininho. Não, né? aí vamos começar. Ou um de vocês dois aí, ó. Como que é? É bem simples. O sino fica ou com... Fica, vamos começar com ele, né? Vai o sino fica com você. E aí o Diego vai fazer... Só com o dedo, você. Não é socando, dando porrada. Nossa, você vira a mesa aí, vai que... Nossa, já... Aí o Diegão vai te fazer uma pergunta. Eu também vou fazer. E aí você vai responder. Vai começar a responder. Você toca o sininho, aí você tem que mudar a resposta. Então, tipo, entendeu ou não? Deu pra entender? Tipo assim, Marcelão é cabeludo. Aí. Não, o Marcelo não é cabeludo. Entendeu? Você tem que fazer o contrário do que você. Mas chegar no mesmo caminho com palavra diferente. Isso, você vai ter que fazer. Inverter, né? Tem que mudar. Vai inverter. Ah, você. Ele é bom? Ele é bom. Ele é bom, tal. Ele não é tão ruim.
Ah, não, ele não é bom, velho. Ele é ruim pra caramba e não sei o quê. Aí, tal, vai, aí vai depender de você. A hora que ele estiver no meio da coma, você, mano, depois é pá. Ele, hein? Depois ele vai fazer com você. Ai, do céu. Vamos lá. Deu pra você entender? Ou... Deu, vamos ver, vamos pausar. Vamos ver. Vambora, vambora. Você começa ou eu começo? Você que sabe, velho. Tá. Bora. Eu começo. Então vai. Pergunta pra você, a hora que ele começar... Ah, fica com a mão, você pode... Mas já quiser. Na sequência, a hora que você quiser que ele muda a resposta, você já só dá um... Vai trocar, se você quiser na sequência também, quero... Não, é bom, não, é ruim, não, é bom, é ruim, é bom, é ruim... Pode sentar o dedo. Vamos lá, vou começar, hein? Você gosta de dar aula pros seus alunos? Gosto. Gosta? Gosto. Não, não gosto muito, não. É, por quê? É muito chato, né? É. É, os cara consomem muito, né? Não, mas os caras também é bom, tem uma galera boa. É. Tem uns caras que é legal se dar aula. Interessante. É isso aí, velho. Tá nessa pegada aí. Não vamos parar, não, senão ele vai começar a pensar muito, vai, manda outra. E o que você acha dos frangos? Os frangos têm que existir, né? Se não for frango, ele nunca vai ser forte logo. É, os caras têm que ficar forte. Os caras nem ficam fortes? Forte, é fato. Os caras já começam com 100 quilos. Rapaz, é difícil essa pergunta. Essa é jogador. Jogador? Jogador. Não, não. Eu poderia ser tenista. Não. É, de basquete também. Jogador de basquete? Jogador de basquete. Jogador de basquete. E fala pra mim, os aparelhos da BTM são os melhores que existem? São. São os melhores porque passa por um setor de qualidade na minha mão. Não, não é muito bom, não. Não é? Não é, não. Os aparelhos lá é ruim, então? É ruim, cara. Não tem peso, é foda. Não são bom pra caralho. Lá é diferenciado. Lá é brutalidade. Valeu, valeu, cara. Show, valeu. Show. Saiu hoje bem, no treino você tá enrolado, velho. Hoje ele vai te pegar no treino. Ah, viu? Vai, hoje ele vai, mano. Nunca aliviou. É? Onde eu nem fico com meu padre, ele nunca alivia. Então, o único dia que ele aliviou foi o dia que eu não pude treinar. Aí eu trago meu irmão pra treinar de segunda, né? Aí o dia que eu não podia treinar, que eu tava de molho, descansando, pegou leve. Falei. Mas eu faço de propósito. Ah, né? Mas lógico, né? Eu sei, né? É que nem essa brincadeira aqui, ó. Boa, mas foi bom. Ó, e pra encerrar, pra gente finalizar, infelizmente, né, Diegão? Infelizmente, velho, que bate-papo. Tem muita pergunta ainda pra fazer, a galera tá mandando, ficaria até... Pô, bacana demais. Gostado, aí. Mano? Curtido? Pô, agradecer vocês aí, vocês são sensacionais, estão tendo aqui, que é muito legal aí, cara. Show, parabéns, show. Parabéns aí pra vocês aí. Obrigado. E aí, Carlão, gostou, obrigado, cara? Pô, legal. Já participei de alguns podcasts já. Legal. Não de humor assim, que geralmente é um... O fisiculturismo é um esporte que tem muita dúvida, né? Muito mito, muita coisa que é, não é. Que cada corpo responde de um jeito diferente, com uma coisa. Sim. Com uns dá certo, com outros não dá. Mas é isso aí. Mas vocês estão de parabéns aí pelo podcast. Obrigado. É o primeiro assim que eu vejo de humor, assim. Bem, bem legal, diferente. Tá, dá pra dar uma brincada. Não, show pra... de bola. Ó, show de bola. Não, foi 1h40, né? A gente nem... É, não percebemos. Você tá vendo? E quero que você volta, você também. Mas com o... O canecão lá, o troféu. Hein? Aí sim. Vem. Vai... Sempre vem. Com Deus certeza. Quiser. Quando vai ser a Dia 8 competição? De julho próximo. 8 de julho. Esse é o pra ganhar o card, né? É, se eu for campeão overall, eu ganho o pro não, card. Que não é assim, não. Vai ser. Né, Betão? Estamos treinando. Tá treinando pra isso aí. Não, vamos. Vamos fazer o. Vai fazer aquela ou já vai pedir já pra ele arrancar a camisa aí, pra ele dar uma. É. Arranca já. Arranca então. Aí, vamos lá. Pessoal, aí, galera, ó. Vocês que pediram aí. Tá frio ainda, hein? Ah, o tralho vai dar uma palhinha aqui. Dá uma olhada no tamanho do moço. A Larissa Coelho entrou também aqui, falou muito bom. A Larissa é minha irmã. O Arthur aí, Trali também entrou aqui. Não, o irmão do Trali, hein? Mostra aí pra... Esse eu vou ter que falar. E aí, frango, não veio treinar, hein? Ô, louco. Ah, esse é o mais velho. Nossa senhora. Você não. Ei, você não é frango. Treta. Não. Olha, quase, eu já ia entrar na dele, já chamou você de frango. É, é que é tudo mas, igual, é quase tudo igual. Mostra aí pra galera ver como aí, que galera. É o corpo de um fisiculturista. Esse irmão do Trali aí, sabe por que o Trali tá grande? Esse irmão dele é veterinário. tá explicado o uso aí dos entorpecentes. Ei, caramba. Aí, Diegão, vai. Cê é louco, mas pega um pouco. Que negócio que é esse? Você viu? Você viu que tem... Tá pegando...
Rapaz do céu. Vixe, olha lá, ó, ó a picadinha aqui, ó. A picadinha. Picadinha aqui, ó. Olha isso aí, Diegão. Já veio aplicado, já. Já veio inchado, né? Passou ali no posto, deu uma calibrada. A costa que vocês falaram que tá trabalhando mais as costas, né? Tá vendo as fibras aqui, ó, que eu falei, ó? É. Caramba, velho. Caramba. Que coisa louca, hein, velho? Cara, parabéns, velho. Puxa de frente aí, faz a força de frente aí. Faz um tubo bicho de frente, você fica, ele fica muito bom de frente. Olha aí, cara. Fica muito bom de frente. Show de bola, tá vendo aí, galera? Aí. O cara é monstro, esse vai de perto. Aí, Gu, tá assistindo aí, Gu, vai. 91 quilos aí. Obrigado mesmo. 91 quilos, você viu? 91 quilos. O volume, a densidade. Isso é louco, cara. Isso faz a diferença. Aí você pensa no palco, né? Tira o pelo, desidrata, tira a água. Aí dá aquela. Faz aquela o carb up, aí lá. Depois come, né? Tem que comer. É, come as porcarias, né? O Carlão, ele sempre come pizza de um dia para o outro, na noite. Verdade. É. Sem beber água, né? Geralmente a pizza, dependendo da fase, toma uma Coca-Cola também, uma lata. Porque daí é para dar, para dar peso, para dar massa. Para puxar. Para puxar. A puxar o sódio pra dentro. Que arranca o sódio, se arranca o sal, vem depletando, carboidrato. É a finalização. Aí você joga o sódio, a bomba, puxa pra dentro. Aí o músculo fica mais sólido. É, mas isso só funciona pra quem faz uma dieta. É, não é pra comer tudo isso aí. Isso aí é uma estratégia. Ah, é, eu como isso aí, eu já vi que não funciona. Não, mas você não tá fazendo a estratégia correta. Não, eu não tô. A estratégia minha é sair do lancheiro, vai pra pizzaria. Vai... Eu gosto também. Você tem que fazer uns 3 meses da dieta, que nem agora eu vou entrar com um peixe, eu não entrei ainda. Uhum, fala mais pertinho, mais pertinho. Eu tenho 20 dias pra competição. Aí agora eu tiro o frango da minha dieta e coloco o peixe. Aí fica 2 refeições com clara e 4 com tilápia. Aí agora o peixe, o peixe, na realidade, ele é mais fácil de digestão. Sim. Então, o peixe, você consegue ficar com a pele mais bonita, com a pele mais fina. Caramba, e o, quanta coisa que tem. Os ovos, detalhe, os ovos tem que ter, né, cara? Ovo clara, quantos ovo por dia? Então, agora eu jogo 2 ovos inteiros e coloco 300 ml de clara. Né, cada já compra as claras. Mas você mistura isso aí não, essa clara? É, já tem. Você toma só a clara? Pronta ali. Não, eu faço uma entendi. Ela é pasteurizada, né? Aí, pra não jogar a gema fora, que dá dó, né, jogar... Sim. Se eu não for meio jogar 7, 8 gemas fora, aí eu compro a clara de ouro, clara. Tem isso também? Tem. Ela é pasteurizada, né? Pra você ter que consumir cru, se você quiser. Caramba. Só que também, se você consumir cru, o problema não é a entrada, o problema é a saída. Nossa. Ninguém aguenta ficar perto de você depois. É? É. Misericórdia. Jesus, o corpo Jesus. Até acostuma com o tempo, mas no começo, assim... Só o corpo acostuma, sua mulher não vai acostumar. Nossa. É cada uma. Não, ninguém vai acostumar, só os Nossa senhora do céu. Cruel. Caramba. Chega morto, né? Chega morto. Mas o ovo tem que tomar muito cuidado com a gema por causa do colesterol, né? Tem muita gente que come, não, como 10 ovos inteiros. É, eu já ouvi isso falar. Tem que tomar cuidado com a quantidade de gordura que você coloca também. Mas o ovo é o alimento, é o segundo alimento mais completo que existe, né? Só perde pro leite materno. É. Né? Então, ovo tem todas essas vitaminas. Ovo é fenomenal. Eu como ovo todo dia, cara. Isso. Todo dia eu como ovo. O ovo é um dos principais alimentos. É o segundo, tem noção, velho? É, só perde pro leite materno. E é sensacional, né? É. Top. E é barato, né? Barato. Prático, não, barato. Não é tão mais barato, não. É, olha, deu uma surpresa. Hoje não tá. Ah, mas comparando com o resto? É. Legal. Vamos finalizar a brincadeira. Vamos finalizar. Ó, essa brincadeira também é bem simples. A gente vai falar uma palavra e você fala o significado dela também com outra palavra ou com duas palavras. Mas eu de novo? Não, aí. Ou os dois. Os agora. Dois agora, tá? Bom. Aí só não vale repetir também, né, gente? Por favor, né? Vamos lá. Você começa, eu começo ou no 2 ou 1? Não, eu começo. Então vai. Troféu. Campeão. Troféu? Troféu. Primeiro lugar. Primeiro lugar. Amizade. Verdadeira. Fiel. Anabolizantes. Bom. Necessário, dependendo. Banana. Potássio. Macaco. BTM. Hard Gin. A melhor.
Ah. Tem na pele aqui, velho. Aí, ó. Oh, aí é. Sim, velho. Trabalho. Digno. Necessário. Treinar a perna. Bom pra caralho. Necessário. Os caras só inverteu a ordem, né? É. Papel higiênico. Limpeza. Eu ia falar limpa a bunda, né? E pra fechar, bigode. Branquinho. Ah, mano, que... E pra fechar pra você, supino. Supino é a base. Base. Supino é a base de tudo. Show de bola. Base. Galera, pra achar vocês no Instagram, academia. Isso, pode... fala aí, ó. Ah, fala meu aí, Instagram ó. É Coach Pro Roberto Fronza. Academia é BTM Hard Gym. Meu é arroba Carlos Trali, com dois L's e I. Show de bola. E o meu é Di Garcia 1984. O meu é Piquira Piquas. Papai. Vai. Que vai. Negócio é esse? Que negócio é esse aí? É um com bigode, é outro com... É que o meu apelido é Piquira. E aí o pessoal às vezes... Piquira... Aí nem eu sei, velho. Piquira é um peixinho, pequenininho assim. E ele nada rápido pra caramba. Ah, é, paulistinha, escola... paulistinha. Mas é só o peixe pequeno? Será que alguma mulher que botou as pelinhas? Com certeza. Pra não ficar pequenininho, pra não chamar você de pequeno, chama você de piquira. Nunca escutei piquira. Nossa. É, piquira. Não, é. Legal. Galera... Obrigado pra quem ficou assistindo a gente aí até o fim. É isso. Pra quem entrou agora também, você que entrou, deu uma passada, viu o pessoal aqui, trocou uma ideia, mandou mensagem. Galera, continua seguindo a gente, né, Picos? Exato. Semana que vem tem podcast de novo, tem novidade na área. Semana que vem é um piloto de kart. Da hora. Vai vir aí o... Show. Como é que é o... É o Carlos. Carlinho. Isso. Vai vir. Então, cara, Carlos Carrion. Falando do pessoal do Pé de Chumbo. Não sei se vocês conhecem aí. Uma equipe grande que tem de kart aí. Os caras, uma equipe fechada, bem bacana. Então, semana que vem é eles, galera. Então, se você quiser participar também, entrar aqui com a gente no nosso... Na nossa TV, ser patrocinador, né, Pico? Isso, exato. Olha lá, ó. Aparece ali. Aparece na televisão. Ou também aqui, né? Isso. E hoje também, Diegão? E hoje temos Black aqui, School. Ó. Hoje a gente tem aí, ó. Black School patrocinando a galera aqui. Vamos fazer um sorteio a semana. Acho que a gente vai fazer aquele sorteio igual a gente fez, né, ô Pico? Isso, marcar essa semana. A galera. Vamos marcar e aí a gente faz o sorteio. Marcar. Show. O pessoal lá também do suplementos lá da Maioral. Pra Léo, dar... Isso. Aí, abração, Léo. Obrigado aí pela essa força aí. Aí a gente faz pra dar uma fortalecida em todo mundo aí, né? Show. Rapaziada, obrigado. Show, obrigado, Léo. Valeu. Fronza, obrigado. Obrigado mesmo, obrigado. Você ter vindo. Show, cara, sucesso lá. Fronza, obrigado. Agradeço de coração mesmo. Vamos com tudo. Valeu aí por tudo que vocês contou aí, vocês falou. Acho que o pessoal que quer seguir aí, né? Que tá querendo... Me dá uma... Um conselho aí pra quem quer... Fala aí, Betão, dá um conselho aí pra galera que quer fala seguir aí, no... Fala aí, um você e um ele. O melhor conselho que eu posso dar pra galera que quer iniciar é iniciar... Não é porque eu tenho academia, não. Você procurar um profissional da área pra você certo. Ser bem instruído, pra você começar fazendo as coisas certas desde o seu início. Isso é muito importante. Sim. E sempre procure ajuda de um... profissional de educação física, se você for fazer uma dieta, um nutricionista, e se você precisar do médico também. Fica a dica aí. É isso aí. E aí, Trali, o que você além tem? Além dos profissionais, né, a dica que eu deixo é tomar cuidado com a quantidade de conhecimento, né? É sempre bom ter conhecimento, mas sim. Saber separar eles, não misturar, entendeu? Legal. Você adquirir o conhecimento, colocar em prática e ver o resultado daquele conhecimento para depois jogar outro conhecimento em cima, entendeu? Tem
tentar ver a resposta de cada tipo de treino. Sim, sim. De cada tipo de alimentação, de dieta, alimento específico. Você começa a misturar tudo e passa tudo, você nunca vai saber o que deu bom. Só vai dar errado, né? Só vai dar errado. Então, acho que isso aí leva tempo, né? Sim. Então, paciência. É tudo, né? É tudo. Maravilha. Boa. Mandou bem. Show de bola. Galera, mais uma vez aí, obrigado. Obrigado por mais um podcast aí. É isso, valeu, galera. Até a próxima segunda com o DeepCast. Show de bola. Valeu, tchau. Valeu, galera.